Alô, testando o áudio, alô? Opa, alô, boa noite galera, tudo bem? Como é que vocês estão? Tranquilo aí, firme e forte, na paz? Vamos que vamos, né galera? Mais um dia de programação, de ajeitar aqui o meu site, né? Aprendendo a HTML, CSS e um pouco de JavaScript também, né? Eu não entrei ainda no Node, no React, no Bun, né? Que também é muito usado para JS, né? JavaScript. Eu tô aprendendo mais no HTML mesmo, galera, mas tem que ir aprendendo aos poucos, né? Camarada meu, um salve pra você, Wagner, Wagner Nerves. Se estiver assistindo e estiver passando aí, camarada, muito gente boa, galera. Ele tava me explicando um pouco sobre essas frameworks, né, específicas pra JavaScript, né. E aí é bom conhecer de tudo um pouco, né. Tem que conhecer porque tem um tal de Devin aí, galera, que tá ameaçando o emprego dos programadores, hein. Vamos ver se ano que vem já não vai estar top de linha já esse bagulho aí, superar a gente de vez, né. Acho difícil, né, mas... os caras estão botando fé e dinheiro na coisa, né? Vamos ver o que vai sair, né? Vamos ver. Esperar pra ver. Bom, e aí, como sempre aqui, me apresentando pra vocês. Eu sou o Silêncio PZ, vocês podem me chamar de Bruno também, né? É, pode me chamar de Silêncio ou Bruno, né? Que é meu nome real. É, if you speak in English, you can call me Silence. Or my real name, that is Bruno, ok? You can call me Silence or Bruno, no problems about that, alright? E... é isso aí, né, galera? Vamos começar mais um dia aqui no programação, né? Essa telinha aqui acho que eu já mostrei pra vocês, né, do Adam Jensen, né? Vamos bem devagar, tem que ir devagar, galera, porque senão se estressa aí, passa mal, dá uns BOzinhos aí e tal. Cadê a música? Ah, tava bem baixinho. E... nossa, a música é sensacional, galera. Esse jogo é sensacional. Essa música se chama Icarus. Nossa, muito boa, excelente. Olha essa telinha aí, quem já acompanha meu canal e já vê as minhas VODs aí, já deve ter visto. Essa aqui é nova, ó. Ei, galera, mas eu tenho um baita crush por essa menina, hein? Hei Ayanami. Puta merda. Mulher... vou dizer perfeita, mas... é... próxima da perfeição, 90%. Nossa.
Ela é bem calada, tá bem pensativa, né? Só que o problema dela é que ela não demonstra sentimentos, né? Uma mulher. Que ela era um clone, na verdade, né? Ah, se você tomar spoiler agora, depois de 30 anos de Evangelho, aí se foda você. Mas enfim. Mas é. A Rei Ayanami, ela é uma menina muito. É, sem sentimentos, não sabe se expressar, sabe? Porque ela é um clone da mãe do Ícaro, né? Que eu esqueci o nome agora. E o. Não sei se foi o Ícaro, a ideia do gênio do Ícaro, que é o pai do Ícaro, ou se foi a ideia daquela cientista que ajuda ele lá, de clonar ela para poder ajudar o Shinji, né? Que ela tem uma ligação com o Evangelho e tal. Tem toda uma história por trás de Evangelho, galera. Muito boa. Mas essa menina aqui é excepcional, galera. Muito melhor que a Azuka Langley, né? Que pelo amor de Deus, aquela faladora lá sem condições, galera. Sem condições mesmo. Quem gosta dela e chora mais, mas aqui é time rei. Tem também a adulta chata lá também, que fica incomodando o Ikari lá, que ela é. Major Katsuragi, né? Nossa, aquela mulher também é muito irritante, galera. Pelo amor de Deus, que mulherzinha. Triste de engolir, viu? Triste. Aquele namorado dela lá é bem otário, porque pelo amor de Deus, aturar uma mulher daquela lá sem condições. Mas enfim, né? Divagações aí, né, galera? É, cafezinho já foi, deixa eu tomar uma água aqui, aproveitar, antes de começar. Bora, galera. Deixa eu puxar a tela aqui. Aqui do HTML, né? O famoso Sonic no loop aí. Muito bom. Tá, enfim. Então, galera, vocês podem ver aqui que o site está mais ou menos estruturado. Eu dividi ele em header, o corpo, né, dele, que é o main, né? E tem o footer também, que é o header e o footer. Header é a cabeçalho, footer rodapé. Tá aqui o footer, né? Aqui são as seções, né, que eu tenho que dar uma organizada. E aqui em cima, logo abaixo, isso aqui tem o style, né, que é o CSS. Esse aqui também é bom informar, ó. Aqui é o título do site, né? Que é isso, livros, que aparece bem na aba ali, né? Deixa eu dar um live aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Ó, já coloquei até um logo aqui, galera. Tá ficando diferenciado aqui, ó. Que é isso, livros, aparece bem aqui, entendeu? O professor falou que tava muito texto, o professor falou, ô, melhor corrigir isso aí, hein? Putz, tá muito texto, hein? Putz, é mesmo, hein? Dá uma rejeitada nisso aqui, né? Então, beleza. E aí. Tá aqui o título, esse link aqui é para pegar o Bootstrap, galera. Que o Bootstrap é nada mais que um código JS, JavaScript no caso, né? Que configura as fotos um enquadramento mais alinhado, sabe, galera? Bem melhor, deixa bem alinhado as fotos, não deixa muito grande nem muito pequena, deixa meio que na medida, sabe? É muito bom. E ele puxa justamente isso aqui, ó, index.js. Aqui que tá tudo, todas as ligações pro JavaScript, entendeu? Esses três aqui é pro Bootstrap. Esses três aqui, certo? Aí esses aqui são outras funções que eu coloquei no código, né? Tem um aqui de horário, né? Esse aqui, né? Tem data e hora, né? Vocês podem ver aqui no site, bem aqui, ó. 23 de março, 7 e 8, né? Tá pegando a minha hora local, né? A hora de Brasília, entendeu? Pega baseado na sua máquina. E tem outras coisinhas aqui, né? Tem o do carrossel aqui no caso, né? É o carrossel imagem. Tem atualizar imagem também, que é também do carrossel. É, clique, atualizar imagem. Atualizar imagem. É, do anterior e próximo. Esse aqui é dos botões, né? Do carrossel, do anterior e próximo. Essas são as funções dele. Então, voltando aqui, ó. Tudo isso aqui é CSS, claro. Tudo isso aqui. Ó, isso aqui é da estrelinha, né? Que tá aparecendo aqui na página. Aqui, ó. Essa estrelinha aqui, ó. Baseada nisso aqui, entendeu? Esse iria dos tópicos. É tudo topificado. E aí eu coloquei a estrelinha para poder ficar mais diferenciado, né? Para ter os tópicos aqui tudo ordenados aqui, né? Tempo que é vendo aventura aqui, ó, lá, livro de aventura. Aí eu coloquei um breve resumo aqui do livro, né? Pra pessoa não ficar perdida, tal, tá? Tem que fazer os outros aqui, né? Do romance já tem as fotos, mas falta a sinopse. E aí tem que colocar dos outros também, entendeu? O meu trabalho no final de semana vai ser esse, hoje e amanhã, né? Aí tem tendências também, gêneros, livros em destaque, livro, carrossel, blá blá, tudo CSS. Tudo CSS. Aqui começa o corpo do site, galera. Aqui é o header, né? É no topo aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Logo que é isso, livro, né? Que é essa foto aqui, deixa eu dar um home aqui, ó.
Que é isso, livre. Esse aqui, ó. É a imagem que aparece no topo, né? É aqui, ó, onde você aprende se divertindo. Aqui. Essa palavra aqui. E aqui, ó, esse D data hora, justamente isso que eu tinha mostrado para vocês aqui no código JS, né? Cadê? Aqui. Tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui é daquele reloginho lá, data e hora, entendeu? Tem dia, mês, ano, horas, minutos, tá tudo aqui, né? Informado. Aparece aqui, né? Isso aqui só aparece graças a esse código aqui, galera. Certo? Aí aqui tem uma piadinha marota, né? Porque o livro de matemática estava chateado, porque teve muitos problemas. Bem bobinha, né? Peguei num site americano lá, inglês. Sei lá, de um site estrangeiro lá. Mas só tá aparecendo 4 aqui. Ah, tá, Amazon, Saraiva. Putz, vou ter que voltar aqui. Pera aí que tá tudo junto aqui, galera. Em destaque, tendência aqui, Amazon, Saraiva. Deixa eu dar mais um BR aqui. Aí. Não. Saraiva. H5, né? Saraiva. Ué. Zamboni Books, portal de livros. É por que tá aparecendo junto aqui? Amazon Saraiva. Ué, que esquisito, galera. Não era pra estar aparecendo junto, não. Ih, meu Deus. Aí, ó. Tá dando espaçamento, mas não entre um e outro, galera. Show. Amazon. Eu coloco um PR aqui dentro. Aí, vê se vai. Não. Aqui. Amazon tá aqui. BR aqui. O H5 aqui. Deixa eu dar mais um BR, pera aí. Aí, galera, que esquisito. Tá tudo junto, essa merda. Tá que pariu. Best Discount, Saraiva. Garref. Não era pra estar junto, não. Só apareceu agora esse erro aí. Não tinha aparecido antes. Zamboni. Portal de Livros, Livraria Curitiba. Ele não tá dando um espaçamento bom. Ah, já sei o que que é, galera. Já sei o que que é. Eu acho que é por conta do H5, né? O H5 não tá bem alinhado aqui. Deixa eu dar um delete aqui. Aqui também. Aí a gente vai aqui no CSS, ó. Aqui. Alinhado, né? Tal. H5, Dark Magenta. Ah, ele tá centralizado, justificado, galera. Então vou ter que tirar o H5 daqui, então. Aí, H4. O H5 vou colocar aqui, ó. Text Align Center. Vamos ver o que que faz. Não alterou. Deixa eu dar um atualizar aqui. Não alterou. Puta que merda, galera. E agora? Será que eu tenho que dar espaço aqui? Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos ver. Não. Saraiva. Um, dois, três, quatro, cinco. Não. Ah. Será que pode ter um BR aqui dentro? Não faz nada.
Saraiva. BR, isso. Vamos ver. Aí, ó. Ah, entendi. Deixa eu dar um apagar disso aqui. Agora só tem que alinhar o Saraiva aqui, galera. Isso aqui é chato, galera. Pelo amor de Deus, quando você começa a ajeitar o site, você não para mais, fica ajeitando sem parar. Bem chato isso. Amazon Saraiva. Deixa eu dar mais um BR aqui. Só pra testar. Não tá indo. Saraiva. Mais um BR. Aí, Saraiva. É bem espaçado, né? Porque tá muito junto essa merda aí. Zamboni, né? Deixa eu ver. Aí, portal de livros. Foi. E livraria Curitiba. Foi. Certo, agora só falta ajeitar esse bendito Saraiva, galera. Tá um problema isso aqui. Opa, aqui. Ó, não tá ajeitando como quer, como eu quero. O Amazon já tem um BR. Ah, tem que tá faltando um H5, né? É. Tá faltando um BR aqui. Aí. Deixa eu dar outro live aqui. É, Amazon, Saraiva. O problema é esses dois aí, galera. Tá muito junto um do outro. Tô junto mesmo. Não. Dá mais um espaço, um Saraiva aqui. Aí, Saraiva. Só que agora o Saraiva tá muito longe, não sei porquê. Ah, que esquisito, galera, que esquisito. Saraiva, Saraiva. Deixa eu ver se justificando fica melhor, galera. Ao invés de deixar centralizado. Fazer o teste aqui. Eu separei o H5 dos outros, né? Posso fazer o teste aqui. Aí eu coloco justify. Vamos ver. Oh, mano, alterou. Não, não alterou. Ah, então nesse caso, galera, eu vou fazer o seguinte. Vou pegar esse código aqui. Vou falar com meu parceiro de longa data lá, o Copilot. Ah, ó, tava diferenciado agora, hein? Nossa senhora, tela preta aqui no jeito. Deixa eu perguntar pra ele aqui, galera. Boa noite, Copilot. Veja este código, por favor. O que acontece? Era pra justificar. É. Tá tudo A, né? Ah, tá tudo A. Tem esse detalhe também, não é li, é A. Que é só o link, né? É H5A. É. Era pra justificar os. Aqui, A. A. Dentro de H5. Porém, Amazon e Saraiva estão incorretos. Em especial, Saraiva, que não estou conseguindo ajeitar. O que fiz de errado? Aí vamos ver o que ele fala.
Provavelmente vai pedir mais código, galera. Ixi, trabalhar, né? Tem dia que ele demora demais pra responder, ele tá com probleminha aí. Só ver se tá saindo minha voz aqui, só um minutinho. É, tá tranquilo? Ah, é, gato. Respondeu. Está aplicando as propriedades, papapá. No entanto, as propriedades não afetam os elementos usados. Aí, ó. Usado 5H5. Se deseja aplicar as propriedades especificamente aos links, você deve usar o seletor descendente, seu CSS. Ah, tem isso então. Interessante. H5A. Ah, só isso. Ah, você viu, galera, como é importante você ter uma ajuda aí. Ficar batendo cabeça sozinho aí, pesquisando horas a fio na internet aí. Deixa eu ver aqui no código agora se vai melhorar. Quase, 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 quase. Agora tem que tirar aqueles posicionamentos que eu coloquei lá do BR, né? BR, pra quem não sabe, é o pular-linha do HTML, galera. Aqui. Deixa eu ver. Aparentemente nada. Mas vamos de novo. Vamos ver. Nada. Saraiva. Tirar um aqui. Ah, tá. Então aqui eu deixo. É, aqui. Tá, deixa eu ver centralizando agora, vai, galera. H5, né? Center. Isso. Ô, merda. Trabalha aí. É, o Saraiva tá com problema, galera. Não sei o que tá acontecendo. Eu vou passar o código pra ele aqui pra ele ver o que que pode estar errado. Tendências, né? É. Passar esse do div em diante aqui. Deixa eu passar pra ele. É, livros em destaque. É, esse aqui é outra coisa. Aqui. Deixa eu falar com ele. Deixa eu fechar esse monte de página aqui que vai dar sobrecarga na memória aqui. Eu acabei de dar um BOzão aí, galera. Aí tô lascado. Aqui. Certo. Mas ainda não foi. Veja este código. Aqui estão alinhados, ou tentei pelo menos, os H5 mais A que te falei. Saraiva ainda está torto no site. O que ainda pode estar errado? Vamos ver o que ele fala. Principalmente para ler o texto dentro de um elemento. No entanto, você tem várias quebras de linha. Isso. Isso pode estar causando problema de alinhamento. Ah, tá. Então se tirar, talvez, né? Certo. Deixa eu tentar aqui, galera. Vou botar nele aqui, aqui. É. Tá, ele acha que pode ser isso, porque tá, não tá justificado, agora tá centralizado, né? O da Amazon já tirei. Deixa eu tirar do Saraiva aqui. Tá. Deixa eu ver aqui no. É, no Bing não vai estar, né? Tem que dar um live. Não. Não deu certo. Deixa eu ver aqui um no Amazon. Opa. Sem querer, querendo, galera.
Não. Ah, que merda. Puta que pariu. É, eu tenho que deixar um BR aqui mesmo, não tem jeito. Eu vou colocar um no Saraiva e um logo depois do Amazon, galera. Vamos ver se vai. Aí, ó, o Saraiva tá muito desalinhado. Tá que pariu. Deixa eu pôr mais um BR aqui no Amazon. Não, tem que ser no Saraiva mesmo. Muito esquisito isso, galera. Muito esquisito. Era pra ele estar alinhado aqui. Isso aqui eu vou ter que perguntar pro meu professor de HTML e CSS, galera, ver o que que tá errado aqui, entendeu? Aí eu vou tirar só esses BR do Amazon aqui, que não tá afetando em nada. Vou dar um live aqui só pra ter certeza. É, o do Amazon não tá alinhando, não tá alterando. É o do Saraiva. Por algum motivo, o do Saraiva tá desalinhado aqui, galera. E aqui eu não fiz nada de diferente aqui, o link tá normal. Tá aqui. Ah, não, não, não. Pera aí. Não. Não. Não, tô pensando errado, galera. Não, tô pensando errado. Será que pode ser isso? Pera aí, deixa eu fazer um teste aqui, galera. Saraiva, aqui. Tá. Dá um. Aqui. Isso, BR, BR. Não, aí ó. Não deu certo. Tá. É. Tem jeito não, tem que deixar assim, galera. Tá, foda-se. Tá, então aí tá aqui, né, galera? O site tá mais ou menos estruturado, né, mas tem muito o que fazer ainda. Aqui tá funcionando normal, né? Certo. Aí o livro de aventura. Aqui tem os romances. Aqui hoje, basicamente, galera, eu vou desenvolver as outras sessões aqui, né? Eu trabalhei umas 6 sessões por enquanto, né? Não sei se vou colocar mais. É, não tô pensando em fazer muita coisa, porque senão vai dar muito trabalho, né? Mas tô pensando em deixar o mais estruturado possível, galera, pra ganhar uma nota boa, né? Porque é o trabalho final do curso, né? E eu quero causar uma boa impressão lá pros meus professores, né? É, especialmente um que vai voltar em maio, né, galera? Professor Humberto. Professor Humberto, muito crânio. Nossa, assim como o professor Fabiano, né? Excepcionalmente inteligente, galera. Nossa senhora, teve um dia lá que ele fez uma mini palestra lá de programação lá, falando do funcionamento de um algoritmo, né? E como funcionava o algoritmo específico lá. Nossa, galera, o cara é muito crânio, tá louco, abstraiu demais, tá louco. Aí eu falei pro colega meu, nossa, o cara viaja demais. Ele falou, não, mas é, programação, informática é viagem pura, né? E pior que é verdade mesmo. Se você entra nessa área aí, seja hardware, seja software, se não tiver com a mente bem aberta e bem viajando na maionese, galera, você não decola não, entendeu? Desse jeito aí. Certo, então vambora, né? Então o que eu vou fazer? Tá aqui ainda não, aqui eu vou baixar as fotos, né? Tá aqui. Aí. Tá, livros. Mais piadinha. Programação, né? Tá. Eu ainda acho, galera, que não precisava de sinopse. O professor deu a dica de colocar sinopse, né? Mas vocês querem ver. Eu tô me baseando nesses sites aqui, ó. Deixa eu puxar aqui um. Epic Reads, por exemplo. Epicreads.com. Ó, como ele é diferenciado esse site aqui, galera. Ó, esse aqui é o carrossel, né? Só que o carrossel é diferenciado, ó. Muito mais bonito. Muito mais estilizado, né? Tô querendo pôr um nesse estilo aqui lá no meu, entendeu, galera? Fica muito melhor a aparência, entendeu? Aquele anterior, próximo, fica muito feio. Muito feio mesmo, tá louco. Bom, enfim, depois eu altero isso, né? E tá, e aqui, continuando no site, né? Vocês podem ver que não tem. Aí, ó, só tem uns livros só, Fate Breaker. Ah, tá, ele coloca o autor, né? Ah, interessante. Então eu vou fazer isso aqui, galera. Ao invés de
gastar a palavra com cada livro aqui, igual o professor sugeriu. Vou colocar autor aqui, fica melhor. Ah, o tanto de palavras. Pessoa desanima demais. Tá, autor, Crônicas de Nárnia. Deixa eu ver aqui. SS, não sei das quantas lá. Autor. CS Lewis. Isso. Aí eu puxo isso aqui, né? Autor. Melhor que sinopse e tudo mais. Harry Potter. É a mulher maluca famosa lá. Deixa eu pegar aqui a autora. Crônicas, não. Harry Potter. Esqueci o nome dela. J.K. Rowling. J.K. Rowling. Isso, só que é autor. Gra. Isso. Fotos. Papapá. Não. Peraí que tô errando. Peraí que tô errando. Peraí. Ó, Nárnia. Tá aqui. Ah, Senhor dos Anéis. Então, peraí. Que cagada, cara. Show. Aqui, né? Harry Potter. Certo. Autor. Ixi, o autor de Senhor dos Anéis, não lembro também. Senhor dos Anéis. J.R.R. Tolkien, certo? Deixa eu ver se tá certo. Isso. Certo. Alice, né? Lewis Carroll. Não, não é Lewis Carroll, é? Não, acho que tô confundindo. Autor. Deixa eu ver se é Lewis Carroll ou não, galera. Nossa, acertar de primeira assim é foda, hein? Deixa eu ver. Alice no País das Maravilhas. Autor. Ah, pseudônimo de Lewis Carroll. Ah, tá. Lewis. Dois L's? É. Dois R, dois L's. Certo. Beleza. Conde Monte Cristo, né? Edmond Dantes. Quem assistiu V de Vingança lembra bem desse filme, né? Filmaço por final, hein, galera? Puta que pariu. Tá louco. Autor. Deixa eu ver o nome do maluco aqui. O Conde de Monte Cristo. Autor. Alexandre Dumas. Ah, sim. Certo. Moby Dick também, um puta clássico, galera. Nossa senhora. Como foi adaptado esse filme, hein? Meu, esse livro, né? Meu Deus do céu, tem muito filme dessa obra aí, galera. Tem muito mesmo. Esse que eu não lembro também. Vi esses dias aí, mas não faço ideia quem que é. Moby Dick. Autor. Herman Melville. Melville. Dois L's. Isso. Volta ao Mundo em 80 Dias. Esse é um autor bem famoso também, mas eu não lembro o nome dele também, galera. Infelizmente. Minha memória tá indo pro saco. Por isso que é bom ter tudo anotado, galera. Senão você só se lasca. Deixa eu ver aqui. Volta ao Mundo. 80 Dias. Autor. Qual que é o nome do cara? Júlio Verne. Isso.
Beleza. Agora de romance, galera. Aí, mesma coisa aqui. Aí eu vejo, vou colocar aqui, vou pôr só autor, que a maioria é homem que escreve mesmo, né? Chora mais, mulherado. Tá. A culpa das. Ah, como é romance, vai ter mais mulheres escrevendo. Os romances bem meia boca aí. É das estrelas. Autor. John Green. Certo. Água para elefantes. Tem filme também esse livro aí. Sarah Gruen. Essa autora? Tá. Beleza. Bom que a mulherada tá escrevendo livro também, né? Muito bom. Vi escrever mais, né? Tanto que elas falam, né? Mas é aquele negócio, né? A ideia é muito, mas pôr no papel e na caneta, né? Aí que tá, né? A maioria só quer saber de um salão. Aí fica difícil. Ah, é o autor, né? É triste, galera, é triste. Irlandesa Cecelia Ahern, certo? Beleza. Muito bem, filha. Muito bem. Monte dos ventos uivantes. Ixi, beleza. Vamos ver quem que é esse aqui. O Morro dos Ventos Uivantes. Autor, certo? A escritora Emily Bronte. Emily Bronte. Tem um acento noiado ali, mas não vou pôr essa merda não, galera. Quem quiser pôr aí, fique à vontade. Esse eu tinha esse livro, hein, galera. Orgulho e Preconceito. Só não lembro a autora que escreveu ele. Peraí. Tá autor. É autora. É, aqui é autora também. Ixi, quase deu BO, hein? Autora também, isso. E aqui é o John Green, né? É. Ixi, meu Deus, que cagada, cara. Tá. Esse aqui é uma mulher também, se não me falha a memória. Orgulho e Preconceito. Pride and Prejudice. É, genial, sim. Muito famosa mulher, galera. Muito famosa mesmo. Tem muito livro de romance. Se você pesquisar o nome dela aqui, ó. Jane Austen Books. Essa mulher fez uma porrada de livro aí. Aí, ó. Vamos ver aí o que pede aqui que tá melhor, né? Muito melhor. É, que o Wikipedia vai estar chorando migalha aí. Não, quero saber de migalhinha não. Life, Family, Steven Tong, Education, Juvenilia, External Videos, Tom Lefroy, sabe Deus quem que é esse, né? Bath and Southampton, certo? Edward's Home. Ó, casa bonita, galera. Nossa senhora. Caramba, aí sim. Ótimo lugar para se inspirar para escrever um livro. Muito bom. Watercolor, Jane Austen, by her sister, Cassandra. Ah, tinha irmã também. Muito bom. Tinha um irmão e uma irmã. Certo. Ó, virou um museu essa casa aqui. Muito bom, hein? Não lembro o que é cottage. Deixa eu ver o que é essa palavra. Em inglês, né? Ô, merda. Aqui. Cabana. Ah, tá. Deixa eu ver a palavra aqui. Falada. Cottage. Cottage. Salvar, né? Muito bom. E quero ver os livros aqui, galera. Sense and Sensibility. A Lady. A Lady é foda, hein?
Cadê a bibliografia dela aqui? Nossa, que falação da porra, hein? Deixa eu dar um pagedown aqui que tá. Aqui, ó. Novels. Ó, Sense and Sensibility foi o primeiro, né? 1811. Pride and Prejudice, o mais famoso dela, 1813. Aí tem Mansfield Park, Emma, Northanger Abbey, Persuasion, Lady Susan. Não finalizados esses dois aqui. Outros trabalhos. Sir Charles Grandison, uma adaptação. Tem nova novel. Poems, Prayers, Letters. Juvenilia. Juvenilia. Family Trees. Ó, tem até a árvore genealógica dela aqui, galera. Caraca. Aí sim, hein? Porra. É, figura pública é assim, né, galera? Os caras divulgam tudo sobre você, né? Aqui, ó. Ela tem 3, 6, 7 livros publicados, galera. Mas se vocês forem ver o Pride and Prejudice, é o mais famoso disparado, entendeu? Esses outros aqui é só pra quem é muito fã dela e tal, né? Esse aqui, ó. Esse foi terminado depois que ela morreu, entendeu? Esses três últimos aqui, ó. Northanger Abbey, Persuasion e Lady Susan. Entendeu? É. Ó, Austen Commemoration of the Wall of Poets, Cornering Westminster Abbey. Carai, porra, lá em Westminster. Se vocês pesquisarem aqui Westminster, é um lugar muito famoso. Westminster. Location. Vamos ver se aparece aqui. Aqui, ó. Não, no Wikipedia, mas eu quero ver no Google Maps. Westminster Abbey. Não, pô. Vê pra mim aí o que eu quero. Abadia de Westminster. Puta que pariu, galera. Olha, tanto de gente que deu. Comentou sobre isso. Sobre a igreja, né? 40 mil pessoas, galera. Ó, Westminster Abbey. Deixa eu dar um zoom out aqui. Ó, tá aqui em Westminster, certo? Palácio de Buckingham tá bem aqui. Muito famoso esse lugar, né? Ó, caralho, tem até um 360 da área. Porra, diferenciado demais. Deixa eu ver se a abadia tem também aqui. Não tem. Uma pena. Tate Britain, South Bank. Ah, esse aqui é bem famoso, esse London Eye, né? É. Parque de diversões lá em Londres, galera. Você vê, olha onde é que a mulher foi parar, galera. Em Westminster Abbey, em Londres. Uma escritora do buraco lá da Grã-Bretanha lá. Ficou muito famosa. E tá por aqui, ó. Nossa, muito doido, hein? Pelo amor de Deus, vou até salvar isso aqui que é. Quero visitar, com certeza. Um fé em Deus, um dia desse, tô por lá, galera. Na Abadia de Westminster. Deus é grande, ele vai me ver realizando esse sonho. Nossa Senhora, muito bom. Muito bom mesmo. É até emocionante, galera. Você tá louco. E é isso, né, galera? O poder dos livros é isso, né? Te leva a lugares inimagináveis, né? Você vê a escritora desse calibre aí, onde é que ela chegou, né? Bom, voltando à minha realidade aqui, né, galera? Que tem nada de literário. Certo, Jane Austen foi. E olhar os livros do campo. Ah, tem mais do. Oxe, o último livro é excepcional, galera. Excepcional. Eu li esse livro aí de cabo a rabo. Nossa, foi um ótimo livro. Eu já falo dele. É, olhar aí. Os Lírios do Campo. É, autor. Ah, Érico Veríssimo, né? O autor brasileiro, né? Eu acho. Se não for português, né? 1938. Eugênio, papapá. Deixa eu ver isso aqui. Não lembro se o Érico Veríssimo é brasileiro. É, romancistas brasileiros. Olhar os Lírios do Campo, obra-prima. Aloysio Azevedo, Joaquim Manuel de Macedo, certo. Também era leitor de talentos estrangeiros como Dostoiévski. Ah, tá certo, tem que ler tudo que é livro mesmo.
Clarissa, caminhos cruzados. O resto é silêncio, tempo e o vento. Patriarcalismo gaúcho. Ixi, olha o papinho furado aí, galera. Música ao longe, autobiografia. Luiz Fernando Veríssimo. Algumas obras. Fantoche, Clarissa, Caminhos Cruzados, Música ao Longe, A Vida de Joana d'Arc, Um Lugar ao Sol. Nossa, fez uma porrada de livro, hein? Caramba. É, mas infelizmente, né, galera? Ele nasceu no país errado, né? Porque aqui, grande maioria não dá valor para livro, né? Brasileiro é burro que dói. É triste demais, galera. Triste, triste demais. É foda, viu? E por fim, né? Deixa eu colocar aqui. Nossa, esse livro. Esse até lembrei o autor, é Leon Tolstói. Aqui no Brasil, né? Que chamam, né? Pôs Fácil. É, Lev Tolstói. Nossa, esse livro é excepcional, galera. Excepcional. Lev Tolstói. Deixa eu aproveitar que estou com tempo mesmo, né? Tempo está sendo minha moeda ultimamente. Vamos pesquisar sobre esse camarada aqui no Pai Pato, galera. Lev Tolstói. Autor. É aqui na Wikipédia mesmo. Russo, né? Não, mas tá. Português? Quero ver em português, não, pelo amor de Deus. Faz comigo, não. Ah, Leo Tolstói. Cada um chama ele de um jeito diferente, né? Tá. Russian writer. Blá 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 blá. Ó, ganhou um prêmio Nobel, galera. Nossa senhora. Você tá louco. War and Peace, né? Guerra e Paz. Anna Karenina. São os dois livros mais famosos dele, galera. Ivan Illich é famoso. Até levemente famoso, né? Mas vamos ver, dar um end aqui, galera. Aê! Agora a gente tá no que interessa aqui. Sobe um pouquinho, né? Só pra chegar no que interessa. Ah, a bibliografia separado. Não tem problema. Aí. Trilogia, né? Ressurreição. Guerra e Paz, né? Cossacos. Youth, Boyhood, Childhood. Ressurreição. Hadji Murad. Novels. Olikushka, nunca ouvi falar. Ivan Illich, já. Acho que eu já li um pouquinho, não lembro. Walking the Light While There's Lights, Master Man, Short Stories, não, Ele tem três livros famosos, então dois super famosos e um meia boca, né? Tá bom, Stories for Two, nossa, escreveu, hein? Não terminados, caraca, até peças de teatro aqui, caraca, hein? Cara, é diferenciado demais, galera. Você tá maluco. Então vamos voltar aqui no influencer em filmes. Vamos ver como ele, que ele influencia lá na Rússia, galera. Ó, o busto dele, Montevidéu. Ah, lembrado no Uruguai, né? Certo. Mariupol, Ucrânia. Castlegar, British Columbia. É o Legacy, né? Certo. É, mas não tá tão famoso igual a Jane Austen, né? Jane Austen foi bem mais longe que ele. Bem mais longe. Influência. Aí foi lembrado em filmes, né? É, mas. É muito fraco, meu filho. Jane Austen tá melhor que você, sinto muito. É porque ele é russo também, né, galera? Russo tá igual brasileiro também, tá. Tá jogado as traças aí. Tá complicado. Mas esse aqui é ele, né? Eles até conseguiram. Litografia. Achei que era uma foto. Ah, tá.
Poder da escuridão. Olha que doideira. Muito bom, hein? Ó, um retrato dele, né? 1873. A esposa dele e a filha dele, Alexandra. Muito bom. Ó, 20 anos, 1848. A voz dele? Ixi, meu Deus. Um chiado horrível, hein? Tá louco. Beleza, galera. Esse livro aqui, quem puder ler, Ana Karenina, né? Deixa eu até voltar no código aqui. Deixa eu. Não, aqui não tá aparecendo, né? Mas eu vou puxar a foto dele aqui. Tem várias capas nesse livro. Vem aqui romance, ó. Não, não, esses aqui são os outros, né? Érico Veríssimo tá aqui, ó. Aqui. Ana Karenina. Nossa Senhora, galera. Esse livro é excepcional, maravilhoso. Meu Deus do céu, você se envolve demais na história, sabe? Quem gosta de livro assim, de livro para passar o tempo, tal, ele vai adorar. Deixa eu só ver um detalhe aqui, galera. Porque aqui, ó, coloquei essa borda vermelha aqui nesse caso aqui dos romances, né? E aqui eu coloquei uma borda azul. Só que o problema é a letra, né? E aí o que que acontece? Eu quero ver como é que vai ficar nos sites estrangeiros lá que eu tô me baseando, né? Deixa eu ver aqui no DuckDuckGo aqui, no front-end, aqui nesse aqui primeiro mesmo. Aqui, ó. Ah, não, que tem um link, galera. Ah, tem link. Interessante. Vamos ver onde é que direciona esse link aí. ASAP, né? Não, não tá direcionando pra lugar nenhum. Ah, interessante, galera. Muito interessante. Então deixa eu perguntar pro Bing, pro com o fundo de Bing, não é mais Bing, é Copilot. É, deixa eu perguntar pro Copilot aqui, deixa eu ver isso aqui, ó. Ó, na Div Class aqui. Aqui. É, aqui. Vem aqui. Ah, Copilot. Aqui. Outra dúvida. Veja esse código. Aqui, né? E aí eu coloco um key div. É barra div. Aí. É, o que eu quero? Onde está o nome do autor? Só o nome. Quero que apareça um efeito de uma cor é amarela, amarela dourada sobre o nome. É possível fazer isto no CSS ou é JS? Vamos ver o que ele fala. Seletor de pseudo-elemento. Linha amarela, nome do autor. Aventura H4, né? Deixa eu ver se eu já tenho esse código lá, galera. Uma aventura. Aqui, aventura imagem. Ah, na imagem, né? Ah, entendi. É a aventura H4 after content, né? Olha, coloca uma aspas duplas aqui. Bloqueia o display, né? Como vai ser apresentada a foto, ou imagem, ou letra que seja. Tamanho, né? 100%. Altura 2 pixels. O background, que é isso aqui que importa, né? Um gradiente linear. Ó, para direita, transparente, amarelo, transparente. Certo, deixa eu copiar tudo isso aqui. Deixa eu colar aqui no código e vamos ver se vai dar certo. Vou deixar logo aqui abaixo da aventura imagem, né?
Já fica ajeitado. Dou um Shift, Alt e F, galera. Aí, ajeitou pra mim. Excelente. Aqui, beleza. Vamos ver como é que vai ficar agora. Ah! Puta que merda, galera. Ficou bom não, hein? É, vou ter que falar pra ele isso aqui. Ele fez tudo, todos no H4 aqui, né? Mas não ficou bom. Ficou bom mesmo. Não sei se ele não definiu bem aqui. Deixa eu ver isso aqui. Ah, um tracejado. Não é tracejado que eu quero. Um background, né? Bem, margem top, menos 10. Não é isso aqui não. Não é o que eu quero. É, eu tenho que dar um like aqui porque. Dislike, né, que seja. Que foi paisa. Não é o que eu quero, Copilot. Porque este código está gerando uma linha reta sobre autor, nome do autor. E não é o que eu quero. Por um exemplo aqui para ele, porque ele é burro que dói, ó, um exemplo. Autor Bruno PZ sobre Bruno PZ quero que as letras fiquem amareladas, douradas. E tenha um efeito quando se passa o mouse sobre o nome. É possível fazer isto? Vamos ver o que ele me fala. Efeito quando o mouse passa sobre ele. Isso. Isso é totalmente possível com CSS. Aventura H4 display inline. Aventura H4 after. ATTR data hover position absolutes top left width overflow hidden color gold é gold. White space no wrap, certo? Transição width 3S. Aventura H4 hover after width 100%. Ah, por que eu não pôs tudo aqui? Ah tá, é after e hover. Ah tá. No seu HTML. Ah tá, ele tá fazendo. Ah, entendi. Quase isso, parça. O que acontece? Por ser one page, estou deixando tudo no HTML. Logo, estou usando style pá style para estilizar dentro do HTML. Pode reformular o código para que eu o use no HTML. Vamos ver o que ele me fala. Nossa, 8 horas, 9 horas, né, galera? Não apareceu ninguém. Deixa eu ver o meu retorno da minha voz aqui. Nossa, 8 horas, 9 horas, né, galera? Caramba, hein? Galerinha deve estar animada nas outras lives aí, galera. Tristeza, hein? Uma pena, né? Queria conversar com alguém. Div class aventura.
Fotos Aventura Nárnia, papapá. Ah, aqui ó, Data Hoover. Data Hoover. CSS está dentro da tag style no início do código. Restante do HTML é o mesmo que antes com a adição do atributo Data Hoover. É para linkar todos esses atributos aqui, ó, galera. É esse aqui, né? O Aventura H4 2.2. E after. Para linkar esse aqui, entendeu? O Hoover aqui também, né? Do after. Para linkar esses dois. Que o contente Data Hoover tá aqui dentro. E aqui o Hoover after é esse aqui, né? Certo. Ah, agora merece um like. Muito bem, meu parceiro. Então vamos lá. Então, vamos por partes. Divi Class Aventura, papapá, Crônicas de Nárnia. Aqui é H4 Data Hoover. Tem que fazer isso em todos, galera. Volto aqui. Aventura, Crônicas de Nárnia, aqui. C.S. Lewis, né? Lewis, isso. C.S. Lewis, isso. Tá, agora eu volto aqui no CSS. Tá aqui em cima. A aventura image está certo. Esse aqui eu vou ter que deletar, galera. Tá tudo errado. E aí eu vou colocar aquele que ele passou agora. Esse aqui, né? Aqui, aventura H4. After. Desce, merda. Aqui. Hoover after. Beleza? Eu acho que vai ficar bem melhor se fizer tudo isso aqui no CSS, viu, galera? Que tá ficando muito grande essa merda desse código aí. O professor falou que é melhor deixar no HTML. O professor também é complicado, viu? Nossa senhora. Bem melhor CSS, um arquivo separado só pra isso, entendeu? Mas vai na cabeça do cara, né, galera? Fazer o quê? Tá, então deixa eu fazer isso em todos, galera. Aqui, né? Data Hoover. Eu vou copiar tudo logo. Eu só pego o nome do autor aqui, J.R.R. Tolkien, né? Aqui. J.R.R. Tolkien. Certo. J.R.R. Tolkien. Opa, foi. Aí, deixa eu dar uma testada aqui só pra ver como é que tá. Aventura, né? Meu Deus. Puta que pariu. Foi não, hein, galera. Tem alguma coisa errada aqui. Deixa eu ver lá em cima como é que tá no CSS. Image, aventura, inline, absolute, golden. Não, aqui tá tudo certo. Deixa eu tirar os nomes que estou colocando, galera. Aqui, né? CS Lewis, CS Lewis. Data Hoover, né? Deixa eu ver como é que fica assim. Ah, nem aparece. Deixa eu dar um atualizar aqui. Não, nem aparece. Data Hoover. Deixa eu ver aqui na sugestão dele. Como é que tá aqui? Ó, Div Class Aventura. Data Hoover, Bruno PZ, Bruno PZ.
ATTR Data Hoover. Style, Ventura, Ventura, Data Hoover. Display inline, né? After. With 3 segundos. 3S. Pode ser outra coisa também, 3S. Aqui, né? With 3S. Ponto 3S. Display inline. É, aqui tá tudo certo. Não, aqui não mudou nada. O problema é aqui mesmo. CS Lewis. Aqui, né? CS Lewis. Deixa eu dar um atualizar aqui. Não. Não tá bom isso aqui, galera. Não tá bom. Não sei o que tá errado aqui. Autor. Data Hoover. Deixa eu dar uma revisada lá. Posso ter errado alguma coisa aqui. Div Class Aventura, né? Data Hoover. Turbo no PZ. Ah, tem um espaço aqui, ó, galera. Ah, tem um espacinho. CS Lewis. JR Tolkien tá certo. JL Rowling. JK Rowling, pô. JL. Não problema. É autora, né? É, mas não tá funcionando não. Deixa eu tentar em todos, galera. E aí se não der certo eu copio o código de novo e ele que se lasca lá pra resolver essa parada aí. Esse vagabundo aí. Vou colocar aqui, aí. É JK Rowling. Aqui. Autora. JK Rowling. Certo? Alice, né? Opa. Aí não, fia. Aqui. Certo? Lewis Carroll. Autor. Isso. Aqui, certo? Deixa eu copiar isso aqui de novo. Conde de Monte Cristo, né? É aqui. Alexandre Dumas. Certo. Foi. Moby Dick, né? Data Hoover. Aqui. Herman Melville. Foi. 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 E finalmente, Júlio Verne. Aqui. Aqui. Certo. Certo. Paguei. Foi. Vou dar um live aqui. Vamos ver se vai. Aventura. Não. Mas que bela merda, galera. Eu acho que tá atrapalhando esse H4 aí, é a formatação que tá lá em cima. Deixa eu ver aqui. É justamente isso. Vou tirar aqui e deixar só o H3. Aí. Vamos ver se altera agora.
Não, o H3 tá nem. O H4 tá nem aqui. É pra alterar agora, galera. Deixa eu dar um live aqui de novo. Não. Tá fazendo alguma coisa errada, esse arrombado aí. Display inline. After. Data hover. Absolute, gold, no, now wrap, no wrap, hidden, top left with, aventura hover. Ah, tem uma aventura. Não, não esqueça, tá certo. Aventura H4. H4 after. A 4 Hoover, é. Tudo na H4, né? Carrossel, aventura. É, tudo na H4. Data Hoover. Div. Pegar isso aqui como exemplo, galera. Vamos ver o que esse arrombado aí me fala aí. Data hover, Lewis Carroll. CS Lewis, né, que seja. Não deu certo, parceiro. Veja como está no body. Aqui. Div, fechou. É. O que acontece? Coloquei o código CSS no HTML na parte style. E quando vou ver o resultado na página. No Edge, autor, seu nome aparece com cor preta e no canto esquerdo da tela, opa, esquerdo não, né? Esquerdo da tela sem o efeito. O que pode estar errado? Vou ver o que ele me fala, galera. Esse arrombadinho aí. Mal entendido? Apenas usando CSS. Ah! Aqui, ó, já alterou o código, ó. Arrombado. Meu Deus do céu. Data hover de novo. Quando você passa o mouse sobre o nome do autor, o texto original fica transparente e texto dourado definido pela cor gold aparece, criando um efeito de cor sobre o nome do autor. Ajuste as cores e a velocidade da transição conforme necessário para obter o efeito desejado. Lembre-se que este é apenas um exemplo. Ah, entendi. Deixa eu pegar esse código aqui agora. É que ele já mudou o papinho dele, galera. Filha da puta, já até mudou os códigos aqui, ó. É muito da arrombado. Pensar que estão querendo que essa porcaria aí substitua o humano, galera. Esses arrombados da tecnologia, vou te contar. Ó, Bad Goku aí. Grande Goku, boa noite, como é que você tá? Tudo bem? O áudio tá bom aí, meu amigo. Só confirma pra mim aí. Confirmei duas vezes aí, mas vai que tá falhando, tá dando algum problema aí. Ô, Goku, que bom que você apareceu, meu amigo. Tava bem sozinho aqui, tá louco, tava feio aqui. Quebrando a cabeça nessa porcaria de site aqui, Goku. Nossa senhora. É, bom que já aparece um camarada aí. Aventura, aventura, aventura. Vai tudo pro saco. Ah, tem um hover aqui. Aqui. Deletei. Tá aqui. Dá um espaçamento. Foi. É, Shift, Alt, F. Aí, ajustou. Beleza. Aventura H4 tá aqui. Papapá. Beleza.
Tá, quero ver na prática. Aventura. Oxe, meu Deus. Tirou toda a formatação. Ó! Ah, tá, mas tá confuso ainda. Puta que merda. Pelo amor de Deus. Ah, é um trabalho. Ah, tá de boa? Beleza. É, tô fazendo. Tô aprendendo tudo isso aí, Goku. É, o JS não tanto que eu tô aprendendo por conta, né? Usando o Copilot aqui, quebrando a cabeça usando, né? Mas HTML, CSS, tô aprendendo sim, né? Ah, isso aqui, ó. Tudo torto, Goku, essa merda aqui, ó. Essa porcaria de Saraiva aqui tá tudo torto. Tentei colocar um quebra de linha aqui, não deu certo não. Tá nesse canto aqui, não sei o que acontece. Ih! O link tá quebrando, meu Deus do céu. Eu não tinha testado isso. Meu Deus do céu. É. Programação é isso aí, né? Você vai só quebrando a cabeça. E você vai tentando resolver os problemas. Parece um problema novo. Vai se lascando aí, desse jeito. Deixa eu ver do Amazon se tá certo. Ah, da Amazon tá certo, graças a Deus. Ah, então. Ah, tá, já entendi, Goku. Essa merda de link da Amazon, da Saraiva tá quebrado. Vai ver que é por isso que tá dando esse problema todo aí. Saraiva.com, livros. É, deixa eu ver aqui um site aqui da Saraiva aqui. Saraiva. É, só problema, meu amigo. Compre livros, bababá. Ah, agora sim. Agora vai dar certo essa merda, não é possível. Pelo amor de Deus, opa. É aqui. Ah, então você já estudou programação também, Goku? Pô, que bacana, hein? Você é um camarada versado no, no, na loucura, então, hein? Tá doido? Fez tudo um pouco aí. Aí sim, pô. Diferenciado, menino. Muito bom. Ah, é, tá errado, mas vamos ver se o link tá funcional. Aí, ó. O importante é isso, né? O link tá funcionando é que importa. Deixa eu testar os outros dois aqui. Deixa eu dar um. Como é que fala? Botão direito do mouse, né? Isso, abrir link aqui. Deixa eu ver esse aqui. Ah, esse aqui tá certo. Nossa, olha esse site aqui, Goku. Site feio da porra, pelo amor de Deus. Isso aqui é pra justamente lembrete do que não fazer. Ah, fez faculdade? Ah, tá. Nossa, olha o negócio de autismo. Nossa, esse fundo aqui que tá tudo errado, Goku. Aqui colocou um fundo verde claro. Aí colocou um fundo verde escuro. Aí aqui colocou branco. Aí aqui tá branco de novo. Puta que pariu, que coisa mais confusa. Muito confuso o site aqui. Fora isso aqui, né? Baita espaço em branco aqui, pelo amor de Deus. Não, esse aqui tá bem beleza, né? Pra receber, eles são naqueles modelos, né? Mas o resto do site que feio e é um site paulista ainda, Goku. Pelo amor de Deus, pô. São Paulo tem que dar exemplo. Agora tá um site porco desse aqui. Agora você vê esse site, Goku, e vê esse site aqui, ó. Olha a diferença. Deixa eu dar até uma atualizar aqui. Não, olha a diferença esse site aqui, ó. Tendências, né? Trending. Aí tem até um carrossel aqui, né? Ó, seu carrossel muito bonito. Puxa as fotos bem bacana, tal, né? E aí você vai descendo aqui, ó. Os livros que estão abalando, que estão bufando e tal, né? Veja todos. Aí tem mais um carrossel aqui, ó. Diferenciado demais, entendeu? E aí colocou o autor aqui, né? Eu tô querendo justamente esse efeito aqui, ó. Que você passa o mouse aqui em cima, ele fica meio. Parece que é um link, né? Mas não é link, é só pra você passar e ficar diferenciado. Muito bom isso aqui. Aí que tá no em destaque, né? O Spotlight. Tem mais uns livros aqui, tem um papinho furado. Livros em desconto, né? Muito bom ver isso aqui, né? E é isso aí, né? Muito bom esse site aqui. Tem vídeo também, é. Esse parte também ninguém se interessa. Instagram também é interessante, entendeu? Esse que eu tô querendo colocar também, Instagram é bem bacana. Pra foto, né? Excelente. Site 100% seguro. Você viu como é que é? Os caras são pilantra no último. Aí você vai entrar no site e tá um cavalo de Troia lá no seu computador. Ai, meu Deus. Deixa eu ver os outros aqui. Portal de livros. Esse portal de livros achei bem meia boca também. É, livros brasileiros. Não, esse aqui é bacana. Olha, a foto da Tarsila do Amaral, né?
Ah, essa mulher aí foi pioneira na arte, né? Nossa, mas é muito texto essa merda aqui. O problema é esse caralhado de texto aqui. Puta que pariu. Tá, foda-se. E por fim, Livrarias Curitiba. Isso aqui é referência em Goku. Morei nessa cidade por 14 anos. Essa livraria eu sempre passava nela lá quando tinha. Não tinha dinheiro, né? Mas tinha a oportunidade de dar uma passada, ver uns livros e tal, né? Gostava pra caramba. Essa livraria aí é excepcional. Muito boa mesmo. 60 anos na praça, né? Bem diferenciado. Só o problema é só esse site carregado aqui, né? Não sei se eles colocaram num banco de dados, o que que eles colocaram que tá tão carregado assim, mas nossa, olha que demora pra carregar as fotos. Pelo amor de Deus. Livros mais vendidos. Adicionar, nossa, tá bem grande esse dicionário, hein? Meu Deus. One Piece aí, ó. Acessando o Luiz Miguel aqui. Tava até jogando One Piece agora há pouco, Goku. Nossa, levei uma costa dos caras lá. Os três arrombados lá do. Ah, os inimigos dele lá. Tem o cara de gelo, um cara com a espada laser e tem o cara do fogo lá. Pelo amor de Deus, Goku. Os caras me arrombaram sem força. É, então. É o jogo excepcional. É, o Paraná é muito bom, Goku. Se você puder uma hora aparecer lá pra dar uma passada lá, pra dar uma passeada. Um estado muito bom mesmo. Ah, o problema é que eu queria ver a foto, né? Não tá carregando a foto nessa merda. Foda-se. E aí tem aqui, ó, o meu. Olha que feio que tá o meu coisa aqui, o meu. Meu carrossel, né? Tem que melhorar isso aqui muito, e muito. Conversar com o professor lá, ver se coloca o carrossel só do setinha, né? Do sinal de menos, sinal de mais. Fica mais fácil da pessoa se guiar. E colocar uma coisa estilizada, igual aquele site lá, né? Esse site aqui é muito bom, Goku. Achei ele, ó. Olha que diferenciado, você tá louco. Muito bom mesmo. Quero fazer um baseado num site assim, entendeu? Só que o problema é que eu tô batendo isso aqui, ó. Nossa, alterou até aqui, ó. Meu Deus do céu. É uma cagada, viu? Vou te contar. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tendências não é. Livros em destaque não é. Aventura. Ah, tá. Alterou o P aqui também. Putz, putz. Ah, jogando CS2, é, eu te vejo quando eu tô aqui no computador, eu te vejo jogando CS direto. Ei, Goku, está de CS aí é complicado, meu amigo. Ai, ai. Eu acho que eu não coloquei pro P aqui também. Deixa eu ver aqui. Um body, né? Não. Header image, não, não, não. Li, não. Ah, tem que colocar pro P aqui também, então. Deixa eu colocar aqui o A tá aqui, né? 5, H5A, A, UI, B, before, aqui. Vou pôr um P aqui. É, text, align, center. Deixa eu ver se vai melhorar. Aí melhorou. Só que tem que estar uma cor diferente, né? É. Ah, é bom um vermelhinho, né? Color. Red. Isso. Aí, ó. Bacana. Dá mais destaque aquela outra bosta lázinho. É, tirou a formatação toda aqui, ó. Puta que pariu, mas que merda, Goku. Ah, cada problema. Deixa eu ver o que que pode estar errado aqui. Livros em destaques, livros, carrossel, carrossel. Anterior, próximo, aventura. O aventura imagem, né? Tem uma imagem também aqui. Eu acho que tem. Header image, não. Ah, eu tenho que colocar um do aventura imagem então. Para deixar ele alinhado. Ele alterou tudo que tá aqui baseado no nesse tag aventura. É um vício, é complicado, meu amigo. Tem que tomar cuidado, tem que tomar muito cuidado. O meu vício era Diablo 2, é, Goku. Só que daí um amigo meu veio falar pra mim: ó, puta, tá jogando demais essa merda aí, fio. Toma cuidado, eu não. Beleza, beleza, vou tomar. Aí desde então eu tenho jogado uns jogos diferenciados aí pra não ficar só no crack do Diablo 2. Aí eu até parei de jogar, Goku. Você tem que trocar o vício por outro, entendeu? E aí, como eu gosto de jogar vários jogos, né, tem vários jogos aqui na conta. Aí eu vou dando uma variada, né? Vamos que vamos. É, vou deixar aqui no Copilot e vou
Vou ver com ele aqui essa questão aqui, peraí. Aqui. É, tá, isso aqui tá certo. Deixa eu ver aqui no. Deixa eu dar um beijidão aqui. É, só não tem da imagem, né? É. Ele tá alterando a imagem também. Aqui. ID Aventura. Ah, carrossel. Livro de aventura. Aqui. No Classe Aventura. É, deixa eu fazer o seguinte, então. Vou pegar essa sessão aqui, tá começando aqui. E vou pegar tudo aqui. Não, vou pegar só do Crônicas de Narnia aqui pra ver se ele trabalha só isso, pelo menos. Aqui. Deixa eu pegar aqui. Copilot. Tá. 200 jogos na Steam. Tem SNES. Só jogo CS. Fritando Doom. Vixe, meu Deus. Eita, nele. Tem que tomar cuidado, hein, Goku. Que é isso, hein? Deixa eu falar com o meu outro parceiro aqui, o Copilot. Só um minutinho. Já volto aí. É. Tem um problema. Copilot. A foto. As fotos, né? Veja este código, por exemplo. Certo? Aí o que eu falo pra ele? É. Section, né? Eu coloco um section aqui só pra ficar como exemplo. É. O que acontece? O efeito está ocorrendo sobre o nome do autor, mas a foto está totalmente caixa alta para ele perceber a cagada, desalinhado. Como faço para arrumar isso? Vamos ver o que esse arrombado fala pra gente, Cocô. Eita, nós. Alinhamento, isso. Aí, ó. Um campo específico para aventura. Display flex, coluna, center. Aventura. Data Hoover. É, o da foto ele não alterou nada. Só tá a classe aventura ali. ID aventura, classe aventura. Uma regra de acesso pra classe aventura. Tá. Aventura, papapá. Vamos testar isso aqui. Ver se vai dar certo. Só que não tá tendo as bordas que eu tinha especificado antes. Que o antes tava com borda, agora tá sem. Aí eu vou ter que alterar isso aí também com ele. Aventura H4 aqui, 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 aqui. Shift Alt F, isso. Vamos dar um live. Aventura. Aí, garotos. Ó. É, mas tá bem cagado isso aí, né? Bem cagado. CS Lewis. É, o do outro site lá tá bem melhor. Só que essa foto aqui tá muito grande mesmo. Deixa eu ver aqui o tamanho dela aqui. Display, flex. Deixa eu falar com ele agora. Deu certo. Mas as fotos estão muito grandes. Tem como. A altura e largura, por favor. É, Goku. Tem que tomar cuidado, meu amigo. Esse tal do vinho, isso aí é um problema, viu? É um problema. É, aventura.image, é. É o que tinha antes, né? Eu tinha deletado. Vou esperar ele falar aqui pra. Pra ele colocar esse código, e aí nesse código aqui, Goku, eu posso colocar a borda daí, né? Eu só vou especificar pra ele a borda que eu quero. Pra não ficar 100% o quê? Fala não.
Ah, bom, não fala. E aí eu vou deixar uma coisa diferenciada para não ficar 100% copiado daquele site, sabe? É, o ChatGPT da Microsoft, exatamente, Goku. Eu uso ele mais que os outros. Eu já testei os outros, né? Mas o ChatGPT eu achei ele muito fraco com relação a código. E o Gemini eu nem cheguei a testar, eu testei o Bard, né? O Bard era razoável, né? Mas ele não é tão preciso igual isso. Esse aqui, Goku, você deixa nessa opção aqui, ó. Aqui acho que não vai estar aparecendo. Deixa eu abrir uma outra aba aqui só pra se dar pra ter uma noção. Aqui, ó, você deixa nessa opção aqui, ó, mais preciso, aí ele fica excelente. Questão de código, ele trabalha muito bem, entendeu? Melhor que os outros dois, pelo menos. Tá, deixa eu voltar aqui. Tá aqui na aventura, né? Aqui eu vou colocar um espaço. Aventura Image. Shift, Alt, F. Isso. Ajuste conforme necessário. Tira essa porcaria. 300 pixels. Object Fit. Certo. Deixa eu dar um live aqui. Vamos ver como é que ficou. Aventura. Ó, muito melhor. E aí tá só o efeito que tá cagado, né? Tá melhor que nada, né? Tá, mas deixa eu ver com ele aqui mais uma coisa, que antes de pegar uma água, Goku. É, ele é brabo. Brabo pra caramba. Muito, muito diferenciado essa AI. Uma coisinha antes da pausa. Quero que o nome. Quero que. Deixa eu alterar isso aqui. Quero que autor C.S. Lewis fique totalmente dourado, sem o efeito do mouse. Pode corrigir o código, por favor? Certo. É, tem que ter água russa, é? Não ser aquelas águas paraguaias lá, Goku, pelo amor de Deus, né, filho? Tem que tomar uma Smirnoff, um Orloff, entendeu? Agora, se for aquelas outras lá, pelo amor de Deus. Podia até tomar uma baianinha, né, Goku? Norlof, tá certo. Deixa eu pegar o Brave aqui que corta as propagandas. Deixa eu ver aqui, vodkas baratas, só pra gente ter umas referências aqui. Aparece uma caralhada de bosta aí. Mercado Livre, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Smirnoff, boa, quarentão, tá caro, hein? Meu Deus, Cucu, você tá louco. Eternity. Sabor fruta, meu Deus. Absolute, vixi, Absolute é cara, cara, porque dói, hein? Pelo amor de Deus. Ciroc, nossa, olha a garrafinha. Que isso, Cucu, R$ 112 uma garrafa. Tá maluco. Vodka sueca. Grey Goose, pelo amor de Deus, tá louco. Não, vamos parar com isso. O Orloff apareceu ali, mas pelo amor de Deus, vodka cada. Chris Coffin. Não, Chris Coffin não, pelo amor de Deus. Aí é foda, né? Pelo amor de Deus. Tá, deixa eu ver aqui. Não, aqui tá certo. Imagem tá certo. Aventura H4 Gold. Ah, tá. Ele deixou o primeiro normal, o segundo normal. E o Aventura H4 ele deixou só Gold. Então tirou o hover no caso. O hover causa o efeito do mouse. Aventura, aventura imagem, aventura H4. Aqui, aventura H4, né? É. Isso. Foi. Hover tira e o after também.
Certo, vamos ver agora como é que ficou. Ventura. Ó! Nossa senhora, diferenciada, hein? Só que tá muito claro essa amarela aí, não vai dar não. Deixa eu colocar um Dark Yellow aqui, peraí. Aqui. Não, deixa eu ver Light Yellow. Light Yellow. Nossa senhora, tá quase um branco. Não ficou bom não, pelo amor de Deus. Deixa eu ver só Yellow. Não, Dark Yellow. Dark Gray não. Dark Yellow não tem? Então só Yellow. Tem Yellow Green também. Aí, ó, esse aqui tá melhor. Só que tá muito claro. Que pariu, deixa eu ver esse Yellow Green aqui. Mistura dos dois, né? Ó! Tá mais bacana. Não força tanta visão. É isso aí. Ah, só acha o Orloff melhor? Ah, tá certo. Tá certo. Oxe, meu Deus, que tá duplicado. Até cagado, pera aí. Deixa eu voltar aqui no código aqui, pelo amor de Deus. Aventura. Lewis Carroll. Aqui, né? Autor Lewis Carroll. Conde Monte Cristo. Aí. Moby Dick. Júlio Verne. Tá muito espaçado essa merda. Deixa eu fazer a alteração aqui. Que pariu, viu? Cara cagado. Crônicas de Nárnia. Aí. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. Bem melhor. Tava muito espaçado. Se bem que tá no nome bem grande ali, né? Mas é bom deixar, porque sempre tem uns arrombados que fica. Que nome é esse? Eu não sei que livro é esse. O meu. O que que tá escrito aí, meu? Não tô lendo. Não tô conseguindo ler. Sempre tem, né? É, deixar um espaçamento, que é deixar espaçado mesmo. Beleza. É, notificação aqui do Game Pass. É, Goku, eu vou. A whisky? É, a whisky tá caro. Vixe, meu Deus. Tá bem caro mesmo. Eu gostava de whisky também, Goku, quando bebia whisky, né? Mas agora. Aí eu. Esses tempos eu tava tomando um. Do destilado eu tava tomando conhaque, né? Tava tomando um. Como é que era o nome do conhaque? Ah, eu não lembro o nome, mas é um. Bem barato lá que meu parceiro vende lá. Meu parceiro Paraná. Deixa eu ver aqui, conhaque. Baratos Brasil. Vê se aparece foto dele aqui. Não, não é presidente. Dreyer. Não, é isso não. Não, nessa merda não. Acho que não vai aparecer aqui, hein, Goku, mas. Puta, é um. É um com gengibre, sabe, Goku? Não sei se você conhece o nome. Deixa eu ver aqui. Conhaque com gengibre. Brasil. É, tomou pouco? Ah, tá certo. Acho que é esse aqui, ó. É esse aqui, nossa senhora. Tá louco. Você vê o knife do cara, Goku, tomando essas porcaria aí. Você tá doido? Eu tava suando demais, Goku, quando eu bebi essa merda aí. Eu não, paro com isso. Parar de tomar essa merda aí. Tô tomando mais uma cervejinha, né? Vez em quando, bem de vez em quando. Toma uma cervejinha e tal, né? Daí parei de tomar essa bosta aí. Você tá doido? Ah, não, tem esse aqui também, né? Não, acho que era esse aqui, Goku. Com Act de gengibre. Não, pô, não quero baixar não. Ver arquivo. Ó. Oh, meu Deus, voltei sem querer. Pera aí. Vê se não dá pra dar um zoom ali, Goku. Só um minutinho. Conhaque com gengibre. É esse aqui. Deixa eu dar um zoom aqui. Barco, bris, não sei o que. Conhaque de gengibre. É. Super Veneza, Instabuy. Não, acho que não é esse aqui não. Super Veneza Guará. Não, não sei que porra é essa não. Eu tô confundindo. Ah, enfim. Tá bom, uma dessas merda aí, Goku.
Ixi, meu Deus. É, ixi, meu Deus, é complicado, né? Pelo amor de Deus, bem complicados. Só quem vive esse vício aí sabe, né? É complicado. Mas eu vou fazer uma pausa rápida aqui, Goku. Deixa eu botar aqui no. Não é na hora do café, mas eu vou colocar isso aqui. É complicado? É então. A hora do café, né? Vou ver se tem um café ali ainda, mas eu vou carregar água aqui e já volto, Goku. Bam, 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 bam. Oh, essa musiquinha é boa demais, hein? É coisa, se tiver aí, dá um alô aí, Goku.
Continuar a trabalheira doida aqui. Arrumar esse site o máximo que eu puder, né? É, o homem tá sem música, né? Mas, né? Fazer o quê, né? Tem que estar concentrado aqui. Tá, então isso aqui deu certo. É, deixa eu ver os outros aqui. Deixa eu dar um live aqui. Ah, tá aí. Beleza. Deu um alô mesmo. Tá certo. SS Lewis. Alexandre Dumas, papapá. É, agora vai faltar o segundo, né, de romance. O de romance dá pra pôr uma cor vermelha, né? Opa. Deixa eu voltar lá pra cima. Caralho. Ctrl Home, isso. Body 1.3. H5. Tendência, gêneros, livros, carrossel. Anterior, próximo. Aventura. Aventura imagem, aventura H4, romance. Ah, tá aqui, tá. Aqui está só do romance. Só que o do romance tá com efeito, se não me engano. É. Eu vou querer esse efeito aqui, não esse, mas o do. Um parecido no da imagem. Cocô. Da 200, 300 contém. Esse aqui, 200, 300, border, margin, display. Eu vou mudar a cor e vou mudar para solid em vez de dotted. Aqui na aventura, imagem. Aqui. Aqui. Solid. Isso. E aqui para blue. Aí. Vamos ver como é que vai ficar. Aí, ó. Esse efeito aqui que eu queria. A borda, né? Já diferenciado. Fica só a capa sem graça e tal. Que com casa com a cor do título aqui, aventura, né? E é a mesma coisa que no romance, só que não pode ser. Não pode ser azul, né? Teria que ser vermelho. Putz, que problema. Livros de romance, é. Ah, foda-se, eu vou fazer de um jeito diferenciado aí, porque tem que pôr um outro, de pôr pra título, né, no caso, né. Puta, que saco, trabalheira desgraçada, Goku do céu. É, isso aí, né, vamos que vamos, né. É, meu amigo. Mas aí, Goku, mas aproveitando de perguntar, você tá trabalhando com o que hoje em dia? Se você puder responder, né, lógico. É, romance, né, é. Aventura. Aventura. Tá. Aventura imagem. Aventura H4. Romance H4. Ah, é, eu tenho que pôr o do. Tem que pôr a mesma coisa que eu coloquei aqui pro romance. Pera aí. Dá um page down aqui. Mais um pouco. Aqui. Ah, o Data Hoover. Ah, não precisa mais Data Hoover, né? Eu acho. Eu acho. Vou tirar aqui só pra ver. Autor, né? C.S. Lewis. É, tá certo. É, não precisa mais. Ah, que bom. Deixa eu tirar aqui. Ah, automação. Automação. Automação do quê? De carro? De dados? Vários tipos de automação, né? Tô meio por fora aí, pra te falar a verdade. Faz muito tempo que eu não trabalho de carteira assinada pra empresa e tal, né? Eu tô pensando em montar a minha empresa no futuro aí, Goku, então. Tem que aprender muito, muito por conta essas coisas aí, sabe? Dá uma pesquisada bem, bem firme no mercado e tal, né?
Só que o mercado que eu quero trabalhar é o internacional, porque o mercado nacional sem condições, entendeu? Sem condições mesmo. Os caras querem te pagar mixaria aí, tem como não, entendeu? Aí eu trabalho, faz uns freelance, né? E ganha por hora. Tem que trabalhar pra caramba. Exatamente, ganha experiência e ganha dinheiro, né? Porque eles pagam em dólar, né? O dólar, o euro, o libra, ou outra moeda mais forte que o real, entendeu? O real, infelizmente, cocô. Tá indo de ladeira abaixo, entendeu? Igual o país aí. Tá feio, feio na foto. Tá, romance, né? Deixa eu pegar romance aqui. Ah, não, mas é. Ah, eu tô perdido com esse código aqui, pera aí. Esse CSS dentro do HTML que tá me fudendo, Goku. Pelo amor de Deus, o professor também é bem cabeça dura. Falei pra ele: não, professor, não é mais fácil criar um arquivo CSS separado? Não! Faz tudo dentro do HTML. Ah, tá bom, tá bom. Vou fazer porque, né, Goku? Esses professores aí, cada problema. O cara já tá ali 500 anos naquela função ali. Não, não vou discordar, não. Tá bom, filho. Fica nessa vida aí. Aventura imagem. Aventura. Tá. Deixa eu fazer um código separado aqui num bloco de notas separado, Goku, só pra não dar merda. Senão vai cagar tudo minha porra do meu código aqui. HTML separado. Beleza. Aventura. Aí eu vou mudar pra romance. Isso. Aventura imagem tá certo. Romance imagem, né? Romance tá certo. Tá, aventura tá certo. E aventura H4. Ah, tá, eu tenho que mudar isso aqui também. Aí eu vou pegar uma outra cor. Aqui. E aí vai ser romance H4. Opa. Isso. Salvar só para ter certeza aqui. Beleza. Agora eu pego o romance e o romance H4. Peraí. Ah, não. É um primeiro e depois o outro. Romance aqui. O aventura tá aqui primeiro. Aí depois vem a imagem. Então aqui vai ser romance. Aí. Romance imagem. E por fim, romance H4. Isso. Tá. Deixa eu ver como é que tá lá. Pera aí. Deixa eu fechar isso aqui que é só um quebra-galho mesmo. Aqui, né? Imagem. Papapá. Deu certo. Só tem que mudar a cor da letra. Tá, então vou pôr um red aqui só pra ver como é que fica. Fica bom aí, ó. Bacana. Bacaninha. Casou certinho. Então, no caso, teria que pôr uma letra azul aqui. Vou pegar um azul, fica melhor que essa bosta de cor amarelo, verde, nada a ver com paçoca. Blue. Aí, ó. Agora sim, tá casando com o fundo aqui, com a borda, né? Excelente. Beleza. Agora tem os outros agora. Opa, bonito aí, ó. Você aprovando, tá bom. Ao logo aqui, Goku. Que é isso, hein? Que é isso, né? Isso aqui foi o Maiá que tirou pra mim também. Goku, falei lá pra IA, ó. Monta pra mim a minha logo. Quero que apareça que é isso, livros. Baseada no personagem Gandalf do Senhor dos Anéis. Foi lá e criou pra mim, entendeu? Só fiz uns leves ajustes aqui, ó. Você pode vir aqui, ó. Dar um zoom aqui pra você ver. Ah, não tá focando na imagem. Mas eu vou pegar a imagem aqui pra você ver. Deixa eu achar ela aqui, né? Que ela tá num cantinho bem escondido aqui. Projeto integrador. Tá aqui, logo que é isso, né? Aqui. Você pode ver aqui, ó, Goku, ó. Dá um zoom aqui. Aqui eu fiz minhas alterações, ó. Bem aqui, ó. Aqui eu coloquei peguei o pincel, o lápis, né? Peguei o lápis, coloquei aqui, né? Você vê que tá meio falha aqui. Podia corrigir isso aí, mas foda-se. Aí aqui também, ó, o L tava cortado, eu só dei uma ajeitada bem cagada aqui, né? E aqui também eu tenho que alterar isso aqui, mas. Ah, foda-se.
Tá bom lá no site, que importa aqui, ó. Nem repara direito, né? Grande Gandalf, ele mesmo. É foda o Gandalf naquela frase dele, né? Que eu deixa até puxar aqui na internet. Não tô ganhando rio de dinheiro do YouTube mesmo, então foda-se, vou puxar aqui. Só pra relembrar. É. YouTube. Não, peraí. Tá o YouTube aqui. Gandalf. Lord of the Rings Coats About Time, isso mesmo. Essa frase aqui é clássica. Não, é quando ele chega, pô, cadê? Fire Green County. Não. Fire Green County, não. Puta merda, eu queria uma frase dele só. Fim só cumprimento. Opa, ô Antônio, beleza. Obrigado por aparecer aí. Tranquilo, Antônio, tranquilo. Puta merda, como é que é o nome da frase? Gandalf Coats to. Como é que é o nome do. Frodo, Frodo. Choradeira esse Frodo, hein. Tá, merda, que era uma frase, não aparece no YouTube. Ah, aqui, ó, Wizards Never Late. Essa aqui. Essa mesmo. Merece até um like isso aqui. Pô, quem não assistiu esse filme aí, live amanhã tem sim, Antônio. Amanhã não vou atrasar com você, pode ficar tranquilo, meu amigo. Beleza? Vou até te mandar um joinha aqui. Tava na cara, hein, moleque. Muito boa essa frase. Cadê a risada, pô? As caras dos dois. Tá, Lux, o primeiro filme é muito bom. Tá louco, tá até arrepio, galera. Tá louco. Filme bom demais. O livro é bom, o filme é melhor ainda. Nossa, excelente. Excelente, galera. Nossa, sempre bom relembrar, né? Sempre bom. Quem não assistiu O Senhor dos Anéis aí não sabe o que tá perdendo, você tá louco. E aí é isso, né? Deixa eu voltar aqui pra minha imagem. Ah, não tá. Não tá aqui. Ô, Antônio, se eu tiver aí ainda, ó. Como é que tá o meu site aqui, Antônio? Ó, que isso, hein? Tem aqui livro de programação, não deixei logo no começo. Esse aqui é um carrossel cagado aqui que eu fiz, mas tem que melhorar aí muito essa bosta aí. E aí tem aqui os livros de aventura, né? Tem o livro de romance. E aí eu vou fazer as outras sessões agora. Tô dividido por sessões, né? Aí tá aqui as piadinhas marota, né? Sobre. E o final aqui, no copyright, papapá. Esses bagulho aí tem que ter, né? E aí agora eu vou pra próxima sessão. Vamos lá ver qual que é, que eu não lembro qual que é. Romance. Ficção. Ah, sim, foto de ficção. Beleza. Deixa eu ver aqui as fotos de ficção aqui no site, no na pasta que eu não lembro. Ah, não baixei nenhuma. Putz. Ai, senta que lá vem história, galera. Puta que pariu, lá vou eu. Livros de ficção. Vamos ver aqui o que aparece. 15 melhores, vamos ver. Roteiros literários, nossa. 15 melhores, papapá. Não. Pelo amor de Deus, Fahrenheit 451, livro do tempo do Epo. Tá louco? Nossa, esse aqui é bom, hein? Admirável no Mundo Novo é excelente. Meu Deus do céu. Ficção, então, ele se enquadra. Beleza. Aldous Huxley, né? Deixa eu ver se dá pra achar essa foto aqui. Aí eu vou baixar como PNG daí, galera.
É, não, não é JPEG. Tá, mas eu vou por Admirável JPG. Vou pôr aqui no Imagens. E vou pôr aqui outras fotos, né? Isso. JPEG. Tá, uma tem que estar aqui. É, esse aqui é, nossa, muito velho esse livro, pelo amor de Deus. Não, sem condições. Frankenstein, nossa, excelente. Excelente, Mary Shelley. Nossa senhora, esse livro é muito bom, você tá louco. Frank. É, JPG. Próximo. Quem que é esse aqui? É o Pondé? Nossa. Pondé dando os seus pitacos sobre livro é foda, hein? Quindred, nunca ouvi falar. Estranho numa Terra Estranha, nunca ouvi falar. Guerra dos Mundos, esse, nossa, esse é muito famoso. H.G. Wells. Puta que pariu. Salvar imagem como? Como é que é o nome do livro mesmo? A Guerra dos Mundos. Guerra Mundos. JPG. Certo. Mais 4. Nossa, esse aqui é excelente, galera. Meu Deus do céu, como eu gosto desse livro. 1984. Se vocês forem ver, é o que está se tornando o mundo hoje em dia. Tá virando um mundo dominado por um grande irmão. Uma grande corporação, um grande país aí que quer dominar toda a Duna é bem, bem famoso, né? É dominar toda a população, né? E aí eles te vigiam o tempo todo, sabem todas as suas fraquezas, sabem o que você gosta, sabem o que você não gosta, sabem o que você faz, sabem o que você não faz. É bem isso que tá virando, sabe? Bem complicado. Nossa senhora, excelente. Arthur C. Clarke, nem sabia que tinha livro. Caraca, nossa, o filme já é bom, imagina o livro. 2001. JPG. Androides. Ah, Blade Runner. Androides sonham com ovelhas elétricas. É só Blade Runner melhor, né? Pelo amor de Deus. Que nome estapafúrdia é esse? Androides sonham com ovelhas elétricas. Blade. Opa. JPG. Tem 3, 5, 6. Esse é o sétimo. Beleza. É bem ficção científica mesmo. Aí o que eu faço, galera? Eu vou. Não nessa, eu vou no Imagens. Vou no. Outras fotos, cadê? Xiii, meu pai. Cadê a pasta? Aqui, caralho. Fotos GIFs, não é. Ícones, não, não. Ah, aqui, outras fotos. Aí vem aqui, ó, tem 3, 6, 7. É, vou nessa primeira aqui, não, eu fiz errado. Ah, tá no Paint, isso que eu queria. O que eu faço? O professor recomendou pra mim, galera. Vocês vão como salvar como, PNG, só altera o nome pra não dar problema, né? 84 PNG, não, 84 BR, isso. Aí eu vou salvar lá na pasta que eu quero. Que é a parte de ficção científica aqui em front-end, aqui no projeto Integrador 2, fotos ficção, isso, BR, foi. Porque o professor falou pra mim que PNG não deixa fundo, sabe? É melhor você trabalhar com PNG, porque JPEG sempre deixa um fundo lá. Por exemplo, se tem um fundo preto lá na foto e o seu site está branco, vai dar aquele problema de cor, sabe? Entre um e outro, aí dá uma cagada só. Pra evitar esse tipo de problema, você faz isso aqui, entendeu? É, outras fotos. É 2001, né? Nossa, excelentes. O filme é excelente. Excelente. Vou até aproveitar e tacar. Ah, foda-se o YouTube. Deixa eu tocar aqui. Não tô ganhando dinheiro essa merda mesmo. Quem não assistiu 2001 ainda não sabe o que tá perdendo. Space Odyssey. Esse mesmo. Você tá maluco? É muito bom. Ah, fizeram. Será que é uma versão nova? Ah, tomara que não, né?
O HAL 9000. Nossa. Meu Deus, excelente esse filme. Aí, ó, Antônio, você que gosta desse tipo de trabalho, né? De futuro antigo, né? Futuro do passado. Esse filme é bem nesse estilo também, né? Dos anos 70. Não. Se rebela a máquina. Cinquenta anos depois. Um filme. Mudou todos os outros filmes. Pra sempre. Ah, Stanley Kubrick, né? Nossa, esse diretor é excelente. Tá louco, filmaço. Puta que pariu. Tá louco. Muito bom mesmo, muito bom mesmo, tá louco. Ah, tem uns outros coisas nada a ver aqui, mas. Coisa da minha cabeça, né? Deixa eu voltar o que tava fazendo aqui, galera. É, Arthur C. Clarke, né? O cara deu ideia pra todo o filme, né? Nossa, excelente filme. Excelente. Tá, agora 2001, BR. Isso. Fotos ficção, exatamente. Outras fotos. Brave New World, né? Nossa, muito bom também. Eu li acho que um pouco desse livro aí, mas é muito bom. Acho que tem filme também. Bem capaz de ter, né? A galera tem preguiça de ler, faz filme. É 10 e 9 já, caramba. É, Goku, você tá aí ainda, Goku? Goku deve tá no crack lá. Ei, Goku. Philip K. Dick, puto, que nome, hein? K. Dick, pelo amor de Deus. Gera altas piadas esse nome, hein? É, Blade Runner. BR. Isso. Ah, se não tiver em português também, se lasque, né? Importa essa porra aí, foda-se. Duna. Está bem famoso essa porra aí. Tem série, tem jogo, tem o caralho A4. Tá muito famoso. Duna. BR. Isso. Mais duas. Vamos ver a próxima. Frankenstein, né? Frankenstein BR. Isso. Salvou. E por fim, mas não menos importante, Guerra dos Mundos, né? H.G. Wells. Guerra Mundos BR. Isso. Foi. Agora é só puxar as fotos lá, galera. Opa! A gente tem um monte de coisa pra fechar aqui. Deixa eu fechar um por um aqui pra não dar problema. Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. Dá um gargalo na memória e tô lascado, galera. Aqui, beleza. Tá, foto ficção. Vamos começar com.
Admirável Mundo Novo, né? Isso. PNG. Isso. O Alt, né? O autor, deixa eu ver. O Alt. Ah, tá. É. Admirável Mundo Novo. Ô, caramba. Não, eu tô no comédia. Ah, tá, tô no ficção. Pulei a comédia. Vou sem querer querendo. O Alt, né? Dá um BR. Pegar isso aqui, fica mais fácil pra me localizar. Comédia, ficção. É. Aqui. Aí eu coloco o autor. Admirável Mundo Novo. Deixa eu puxar aqui. Aldous Huxley. Beleza. Aldous Huxley. Isso. Eu tenho que alterar da ficção também. Tá, mas eu vou fazer da ficção depois. Eu vou fazer da comédia, que é logo depois do romance, né? Nada melhor pra dar uma boa risada depois de ver uma lenga-lenga de comédia lá de romance, né? Pelo amor de Deus. Tá, deixa eu voltar aqui. Livros de comédia. Quatorze livros de comédia. Epaminondas, Gato Explicador. Auto da Compadecida é bom. Excelente. Eu li esse livro aí. Não sei, sei que foi assim, mas ficou mais famoso por causa da série, né? Mas dá pra puxar essa imagem aqui. Levar a imagem como. Não. Que merda, hein? Auto da Compadecida. Imagens. Não. Livro. Aqui. Ariano Suassuna. É a literatura nacional, galera. Muito bom. Auto Compade. JPG. Eu vou lá em. Tá em outros, né? Imagens, outras fotos. Isso. Salvo aqui. Vamos ver o próximo. Tom Sawyer. Ah, bacana. Eu já tinha ouvido falar desse livro, né? Mark Twain é excelente. Sabia que era comédia. Doideira. Salvar a imagem como. É tudo web. WebP, né? Não tem como salvar essa merda aí. As Aventuras de Tom Sawyer. Bacana, hein? Sawyer. Livro. Isso. Mark Twain. Excelente, hein, galera? Quem não conhece esse autor aí, nossa, é muito bom. Ele tem outro filme muito. Livro, filme não. Livro muito famoso, né? Então, eu não lembro o nome agora. Não, não é todos os arquivos, tá louco? Esse é um JPEG aí. Deixa eu ver esse aqui. Tom Sawyer. Ah, esse aqui deu. Tom Sawyer. JPG. Ah, esse aqui também. Só em espanhol. Ah, aqui ó, esse aqui dá certo. Esse aqui dá certo, que eu tinha baixado um parecido. De um outro autor, né? Aí, boa. Só deletar esse aqui, só pra não dar problema. Sim. E aí eu colocar Tom Sawyer JPG. Foi. Beleza. Tá, deixa eu ver outro livro aqui.
Ah, esse é muito bom também, tô gozado. Guia do Mochileiro da Galáxia, muito bom esse livro. Das Galáxias. Muito famoso esse livro, Nossa Senhora. Douglas Adams. Salvar imagem como. Aí se deu. Guia Mochileiro JPG. Oi. Ah, beleza. Epaminondas, o gato explicador. Nunca ouvi falar. Deixa eu pegar esse título aqui porque tá muito grande. Ah, é comédia, né? Brasileiro é especialista em comédia. Nossa maior vantagem é essa, né? A gente faz piada de tudo, tá? Um povo bem alegre, bem bacana, né? Bacana do brasileiro é isso, né? Uma pena que tem outros defeitos, né? Muitos defeitos, né? Que se sobrepõem às nossas qualidades, né? O triste do brasileiro é isso também, né? Epaminondas. É, JPG. Bem triste, galera. Bem triste, mas é vida, né? Uma hora a gente supera isso aí, né? A gente faz acontecer, né? Vai demorar um pouquinho, mas a gente chega lá. Nossa Senhora! Midnight Summer Dream. Excelente, galera. Excelente. Eu li esse livro aqui, hein? Não é nem um livro, é um. Tá num baita livro lá que continha várias peças do Shakespeare, né? E aí era uma peça esse aí no Midnight Summer Dream. Muito bom mesmo. É, Shakespeare, né, galera? Outro cara, outro nível, né? O cara é lembrado até hoje. É foda, é outro nível de autor e tal, né? Sonhos de uma noite de verão. Beira, beira. Quem lembra dessa? Sonhos. Noite. JPG. Não, essa até merece passar aqui na live, né? Pra dar uma relaxada. Ver se eu acho essa música também, né? Bira, bira. Milton Guedes? Será que esse cara aqui? Nossa Senhora. Essa é das antigas, hein, galera? Nossa Senhora. É isso aí, né, galera? Muito tempo atrás tocava essa música na rádio aí. Você tá doido? Muito bom. Opa. Beleza, esse aqui foi, né? Ah, esse aqui já foi, mas é. Coloquei, acho que foi como aventura. Pinóquio. Carlos Collodi. Ah, Gulliver. Oliver Twist. Swift, né? Viagem de Gulliver. Tem até o filme do Jack Black lá. Sonhos de uma noite de verão é doido, hein? Puta merda, até vontade de ler de novo. Viagem de Gulliver. Urk PT. Não, não é isso aqui não. Não é todos os arquivos.
Deixa eu ver esse aqui. Livrofácil.net. Não. Esse fundo branco feio aí, pelo amor de Deus. Viagem de Gulliver. Biblioinfo. Deixa eu ver esse aqui. É. Gulliver. 2 L's. Ponto JPG. Isso. Beleza. É. 8. Cadê você, Bernadette? Vixe, meu Deus do céu. A troca no mundo da Luna, Beck Bloom, Hollywood. Nunca ouvi falar. Ah, vou pegar qualquer coisa aqui só pra constar, né, galera? Não vou colocar mais que 7, não, porque senão fica muito maçante, sabe? Cadê você, Bernadette? Aqui, aqui, aqui. Oi. Livros completos. Salvar como, né? Isso. Cadê você? JPG. Isso. Beleza. Tá, agora eu vou lá no... Deixa eu ver primeiro aqui no, no, na pasta. Ah, não, tem que... Putz... Eu tenho que converter para PNG, né? Senão vai dar cagada. Outras fotos. Deixa eu ver aqui quantas tem. Tom Sawyer é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certinho, beleza. Vamos começar com. Não, isso aqui. Alta Compadecida, né? É. Salvar como. PNG. Auto. Compadecida. É, fotos ficção. Não é fotos ficção. Fotos comédia. Isso. Oi. Um foi, eu fecho. Abro a outra. Cadê você, Bernadette? Salvar como. Imagem PNG. Cadê você? Bebê. PNG, isso. Foi, fecho, abro a próxima. Epaminondas, né? Que nome bizarro, galera. Epaminondas, pelo amor de Deus. Epaminondas. Gato. É, Epaminondas, gatos. Mais fácil saber qual que é, né? Fecha. Frankenstein não, Guerra dos Mundos não, Guia do Mochileiro sim. Aqui, em vez de JPEG eu vou colocar Guia do Mochileiro. Isso, PNG. Salvou. Com 42 anos, caraca, hein. Ó, até o Neil Gaiman falou do livro. Não é extraordinário, autor de comédia. Pra quem não conhece o Neil Gaiman, você vem aqui no famoso Google, ou PyPath, ou Bing, o que quer que você use, coloca o nome do cara aqui, ó. Olha o naipe do trabalho do cara aqui. Não, mas TBR não, né, pô. Ponto N. Aí me fode. Aí. Neil Gaiman. Ó, Sandman, né. Fez outros trabalhos aqui, tá, mas ele é mais famoso pelo Sandman. Você entra aqui no Sandman. Nossa, tem muita coisa. Nossa, Vertigo foi muito bom, hein, galera. Pelo amor de Deus. Foi até 2020, ó. Aí mudou. Mudou o formato, né? Mas o Vertigo era muito bom. Só tratava de temas adultos. Muito bom, né? Política. É, ficção. Ah, eu falava de vários temas diferentes, né, de racismo, muita coisa assim, que revista não aborda, jornal não aborda, entendeu? Era muito bom esse formato dessas HQs que tinha, né, no Sandman, né? É... Watchmen é outro trabalho, mas é outro cara, né?
Gil Sandman. Mas eu lembro muito do Neil Gaiman, galera, por causa da morte, né? Que ele fez os sete eternos lá, acho que é esse que é o nome, né? É a morte tá no meio lá. Se você colocar aqui, ó, Death. Neil Gaiman, ela tem uma história própria. Bibliografia. Não ficção, ficção. UK, Knockabouts, Trident, DC Comics, The Sandman tá aqui, né? Preludes, The Doll's House, Dream Country, Season of Mist, Game of You, Brief Lives, World's Ends, The Wake, Dreaming, Death Talks About Life. Deixa eu ver se é esse aqui. Aí, ó. Esse aqui, nossa, essa personagem, galera. Pelo amor de Deus, vou até salvar essa foto aqui. Adoro a morte do Neil Gaiman. Muito bom. Eu tinha comprado a HQ do Neil Gaiman, né? Não era HQ. Ah, era HQ, mas tinha um outro nome lá, esqueci. Nossa, era muito bom, galera do céu. Pelo amor de Deus. Quem não conhece as obras do Neil Gaiman aí, porra, tá por fora, pelo amor de Deus. Cara, muito bom. Essa personagem aqui, galera, excelente. Excelente, uma gótica, né? E ela trata a morte de uma forma diferente, né? Por mais que ela seja a morte, deveria ser sombria, deveria ser um esqueleto ambulante e tal, não. Ela prefere ter essa forma e tratar as pessoas de uma maneira diferente e tal, né? Legal dessa morte dessa personagem aqui é isso, né? Death of the Landless, é. E aqui fala, né? Publicado, babá, Sandman volume 2, papapá. Desse universo. Ó, ao mesmo tempo, o fim da vida, Psycho Pomp. Porra, é essa? Psycho Pomp. São criaturas, espíritos, anjos, demônios ou deidades em muitas religiões, com a qual a responsabilidade é escoltar os recém-falecidos, as almas recém-falecidas da terra para outra vida, né? Sua tarefa, seu trabalho é não julgar os mortos, mas simplesmente guiá-los. Aparecem frequentemente em artes funerárias, blá blá blá, tá, certo. Como a maioria das personificações da morte, a morte se encontra com os recém-falecidos e os guia para novas existências. Diferente da maioria das personificações da morte, ela também visita pessoas que acabaram de nascer, de acordo com Destruição. Destruição é outro dos Eternos lá. Evidentemente, apenas ela parece lembrar desses encontros. Em uma edição especial, é revelado que a morte era conhecida como Teleute, uma ancestral grega, né? Teleute. Assim como seu irmão do sonho. Papapá, papapá. Ela é irmã do Sandman, galera. Psiquicamente, morte é também o oposto do tudo tradicional da morte, né? É o Green Reaper, né? Aquela que eu acabei de falar do formato de osso lá, tal, da morte, né? Em Sandman, Death geralmente aparece como atrativa, né? Muito atrativa. Uma góticazinha e tal. E tem um Enki, né? Que é o símbolo. Esse tá aqui o símbolo aqui, né? É o símbolo da vida e da morte dos egípcios, né? Ah, ela tem uma marca também do olho de Horus, né? Acho que tá aqui, né? Aqui, como se fosse uma tatuagem aqui no olho dela. Isso é uma simbologia também egípcia, né? Ela é agradável, down to earth. O que será isso? Down to earth. Os pés no chão. Ah, sim, ela é bem arista. Interessante. Down to earth. Down to earth. Interessante. Perky, deixa eu ver a próxima palavra. Perky. Alegre. Isso. Excelente. Perky. Perky. Alegre. O que mais?
e tem sido nurturing. Nurturing. E tem nutrido e vem nutrindo figuras de encarnações do sonho. Essa ironia tem ajudado a Morte como uma dos personagens mais populares de Sandman. Também foi nomeada a maior personagem de uma história em quadrinhos pela Empire. Olha que legal, galera. Cats, Dennis, Voices. Os audíveis. Ah, tem uma série também. Puta que merda, hein? Só pra estragar. Deixa eu ver esse Empire aqui. Os maiores personagens da história. Ó, tem até o Harry Potter aqui. Queria ver os personagens, né? Great Movies. Raiders. Top Characters. Ah, esse aqui. Ah, aqui ó, em 2015, Empire, leitores de Empire nomearam como maior filme de todos os tempos, personagem de filme de todos os tempos, como Indiana Jones, galera. Merecido. Muito merecido, porque Indiana Jones é um personagem muito icônico. Ah, eu queria ver o site, né? Empire Magazine. Deixa eu ver aqui se eu acho. Ixi, meu Deus. Quer saber dessa maluca, não? Pelo amor de Deus. Ah, 97, né? Ixi, meu Deus, que cagada. Vão acabar com o Alien ainda mais, pelo amor de Deus. Cada problema. Os caras não se aguentam, galera. Eles ficam se requentando o filme aí, tentando fazer alguma coisa para arrancar dinheiro da galera aí. Estão destruindo franquia. Ah, deixa eu ver Empire Pool aqui. Pool. Top Characters. By the readers. Vê se aparece. Movie characters. Comic book characters by the readers. Ah, aqui. Agora apareceu. É melhor que procurar aquela merda de site lá. Ó, olha ela aí, ó. Chupa essa manga. Você tá louco. A Spawn também bem legal. Muito legal. Capitão Haddock. Ah, o Tintin, que legal. Olha, lembraram até dele. Nossa, que doideira, galera. Deixa eu só ver o meu áudio tá saindo aqui. Muito bom. Muito bom mesmo. Harvey Pekar. Não faço ideia quem que é esse. Deixa eu dar um page down que tá melhor. Apollo, Stormwatch, não sei quem que é esse. Ah, o J. Jonah Jameson. Esse também é legal. Deadpool, tanto faz personagem. James Sparks, não sei quem que é também. Astro Boy, nossa, você é muito famoso, hein, galera? Nossa senhora. Astro Boy é uma animação muito famosa até hoje. Preacher também é um puta trabalho. É da Vertigo também, galera. Muito bom. Lanterna Verde, foda-se. Scott Pilgrim é legal também, eu tinha o gibi, nossa senhora. E tinha o gibi e assistia o filme, galera. Nossa, mas o gibi é muito melhor. Muito melhor mesmo. Mekon, não sei quem que é esse. Cerebus, também não sei quem que é. Daredevil, famoso. Putz, como é que é em português? Ah, não lembro agora. Não. Deixa eu ver se aparece aqui. Daredevil.
Tradução português. É, Demolidor. Isso. Tem nada a ver com o personagem. Demolidor é foda. Agente Graves, Sem Balas. Ah, Sem Balas também era uma série da Vertigo, galera. Muito boa. Muito boa. Vertigo tem muito trabalho bom. Hellboy, né? Meia boca essa merda aí. Ah, esse também é outro merda. Foda-se. Venom. Venom é legal. Melhor que o Homem-Aranha. Muito melhor. Lex Luthor, aí, ó, merecido. Nossa senhora, Lex Luthor. Lex Luthor é um puta personagem. Nossa, eu adoro o Lex Luthor, galera. Eu tinha comprado um gibi dele, né? Que ele. Os caras até zoam, né? Não. E acontecendo isso, acontecendo aquilo, isso é um trabalho para Lex Luthor. Zoeira brava, muito bom. Esse personagem é excelente, galera. Excelente. Não sei quem que é esse. Foda-se. Emma Frost, foda-se. Ah, o Coisa, né? Que é do Monstro do Pântano. Na verdade é o Monstro do Pântano, né? Coisa já é do filme, bem antigão lá. Esse também é da Vertigo. E nesse gibi aqui, galera, aparece o famoso John Constantine, do Hellblazer, né? Nossa, excelente personagem, galera. Hellblazer, muito bom. Ah, esse aqui tinha um desenho, esse The Tick aqui. Johnny Alpha, foda-se. Sin City também é muito bom. Nossa senhora. Dr. Doom, foda-se. Dina Pilgrim, Powers. Não sei que merda é essa. Obelix. Obelix é muito famoso, cara. Mais famoso que Asterix. É um personagem muito legal. Ai, ai. Grindel, não sei que merda é essa. Capitão América, foda-se. Wonder Woman, foda-se. Justiceiro também, muito bom mesmo. Eu tinha os gibis do Justiceiro, galera. É, mais conhecido como Francaça, não, nome real dele, né? Mas ele é mais famoso como Justiceiro. Muito bom os personagens. Halo Jones também, foda-se. Iron Man, foda-se. Rorschach. Esse também, galera. Nossa, eu tenho. Tenho uma grande admiração pelo Rorschach, galera. O nome dele tá aqui, né? Walter Kovacs, mas ele preferia ser chamado por Rorschach, que ele colocava essa máscara aí, ele só sentia vivo com a máscara, entendeu? Porque sem a máscara ele era só um qualquer, um desconhecido, entendeu? Nosso personagem muito, muito carismático, galera. Muito carismático. Acho que tem o filme dos Watchmen, né? E ele aparece lá, mas é. Queria ver o gibi, né? Não tive oportunidade de comprar o gibi deles, que era bem caro. Aí a morte aí. É mais conhecido como Teleut, né? Que é o nome grego lá que falou lá no Wikipedia, né? E muito boa esse personagem, galera. Muito boa mesmo. Não colocaram foto, né? Que tá lá no topo, né? Mas tá aí. Nossa, incrível Hulk. Que merda, hein? Pelo amor de Deus. Survival Tale, foda-se. Ah, Transmetropolitan também. É outro da Vertigo, galera. Outro da Vertigo. Personagem doidão aí. Spider Jerusalém, olha o nome do cara. Preacher também. Muito bom. Fing, né? Ah, tem essa merda aí, o Fing, né? Essa é a verdadeira coisa. Magneto, ah, Magneto até merece. Magneto é um puto personagem dos X-Men. Muito melhor que a maioria que passou aí, né? Muito melhor mesmo. Ah, o Coringa, né? Não podia faltar, né? Coringa também é muito carismático. Juiz Dredd, é, meia boca Juiz Dredd. Aí o Sandman, né? Tem vários nomes, né? Ah, o Homem-Aranha apareceu aí, esse merda. Wolverine, foda-se. Aí ele aí, galera, terceiro, hein? Puta que pariu, aí sim. Pô, quem não conhece o personagem aqui, galera? Pô, vocês não sabem que estão perdendo. John Constantine é um puta personagem. Ele tá em terceiro nessa lista aqui da Empire, porra. Você tá maluco, cara, foda demais. Aqui já fala, ó, o nome Constantine, mas um gibi chamado de Hellblazer, criado por Alan Moore como um personagem suporte em sua série Monstro do Pântano. Sua intenção era de criar um... um...
Blue collar, só que a gente chama de colarinho branco, né? É um mago colarinho branco. Tipo um mago pomposo, tal, né? Porque ele usa gravata, tal, né? E se Doutor Estranho que foi criado em Toxteth, esse é John Constantine. E sua atitude como acérbica. Acérbica. Porra, é essa? Ah, ácida, né? Tá certo. É bem isso mesmo. Acerbic. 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 Ácida. Sua atitude é um tanto quanto ácida, como você pode esperar. Um personagem complexo. Constantino é um solteirão, né? Ele é um lobo solitário, né? Que de alguma maneira a cruz. Nossa, que palavra é essa? Essa palavra é diferente, bom que já adiciono aqui no meu vocabulário, né, galera? A cruz. Acumula. A A cruz, cruz. a A cruz. cruz. Acumula. Uma grande, né? Uma grande rede de amigos e amantes. A maioria acaba morta, né? Porque ele sacrifica os amigos e amantes que ele tem, galera, em troca do que ele pretende conseguir. No momento, né? Por exemplo, se ele quer enfrentar um demônio lá e aí ele precisa fazer uns determinados sacrifícios para vencer esse demônio, ele vai lá, simplesmente sacrifica o amigo dele e foda-se, entendeu? Importante é ele prevalecer. Ele é desse jeito, entendeu, galera? Um personagem muito complexo mesmo, entendeu? Mas ele faz isso sempre por uma causa maior, para vencer alguma coisa, ou até mesmo como ele já fez para se curar, né? Que ele tava morrendo de um câncer no pulmão lá, ele foi lá e conseguiu enganar o demônio lá. Nossa, aquela história lá é cabulosa, galera. Puta, muito bom mesmo. Puta que pariu. Aí, ó, trademarks, on screen. Teve o Keanu Reeves fez ele, né? Mas ficou muito fraco. Aqui, ó, você sabia? Constantine. O banda dele, né? Membrana mucosa. Tá bom. O Batman, né? Aí, ó, merecido também. Muito merecido. Batman. Puta personagem, e qual que é o primeiro? Ah, tá de brincadeira, galera. Esse merda aí como primeiro lugar, puta que pariu. Bem coisa de americano colocar esse bosta aí. O Batman tinha que estar em primeiro, porra, tá louco? Batman em primeiro, João Constantino em segundo e esse merda do Homem-Aranha, do Super-Homem em terceiro, em quinquagésimo, entendeu? Ele que se foda. Quero saber do Superman, galera. Puta, isso foi foda, hein? Deixa eu ver o um negócio aqui, galera. Nossa, vai dar 3 horas já. A galera já tá tudo dormindo. Vou continuar amanhã, galera, porque. Sei lá, vou fazer alguma outra coisa aqui, jogar, sei lá. Júnior. Ah, Luiz Miguel fazendo live. Excelente, vou assistir ele, galera. Quem não conhece o Luiz Miguel. Vou deixar mutado aqui só pra vocês verem o canal dele, né? Vai ter as propagandas também aí, ó. Ele tá sempre jogando ou Mega série Mega Man X, ou ele tá jogando Donkey Kong, né? E é um puta runner, galera. Além de ser runner, ele é carismático demais, né? Muita admiração pelo Luiz, né? E ele tem uma legião de seguidores, não por acaso, né? Porque é um cara muito bacana mesmo. E fica a indicação pra vocês, beleza? Se vocês quiserem conhecer um bom conteúdo adulto, né? O melhor de tudo é que é conteúdo adulto. Porque esse tipo de jogo aí não é pra criancinha, pra adolescentezinha, pra adulto. E fica a dica aí, beleza? Eu vou aproveitar, deixa, galera. Eu vou sair fora, vou continuar amanhã esse meu trabalho aqui que vai ser interminável. Nossa, tem muito pra fazer, hein, galera. Deixa eu só fechar aqui com a água mineral, né? Vitória, né, galera? Cada live uma vitória, você tá louco. Foi Maria, uma correria sem fim, hein? Pelo amor de Deus, é foda. Você tá maluco? Muito boa essa música. O cara tava muito inspirado, galera. Nobuo Uematsu fez um puta de um trabalho nesse jogo aí, você tá maluco. Nesse no Chrono Trigger, né? Dois jogos que ele se supera, galera. Nossa senhora, muito boa a trilha sonora aqui dos jogos, você tá maluco. E é isso, galera. Eu
fiz um pouco do front-end, né, do meu site, né? O back-end vai demorar um pouco, porque tem que saber que linguagem a gente vai utilizar, né? Se vai ser JavaScript, se vai ser Python, se vai ser alguma outra, né? Pode ser até PHP, né? Aí vai decidir qual que vai ser, né? Mas vai demorar mais um pouco. Mas eu estou fazendo por enquanto tudo baseado no JavaScript, né, galera? Tem os códigos lá em JavaScript lá no arquivo separado, né? E tem o Bootstrap também, né? Que tá deixando as fotos ajeitadas, né? Bootstrap é muito bom. E amanhã eu volto aí e faço mais um pouco de programação lá pelas 4 horas. Mas eu acho que vou ajustar o horário aqui, galera. Vou colocar lá pelas 5 pra eu fazer isso aí, né? E aí eu entro pra jogar um Old Blood ali pra com o meu amigo Antônio, né? Já tá já me cobrando aí, eu vou fazer essa live especial pra ele, né? Eu dei bobeira hoje, galera. Eu fui dormir. Fui acordar umas 4 horas da tarde no horário daqui, né? 5 horas no horário de Brasília. Nossa, pacotei mesmo, galera. Você tá louco. Tal da idade complicado. Mas aí amanhã eu volto e vou jogar um Old Blood lá pelas 1 hora daqui, 2 horas no horário de Brasília, né? E aí mais tarde eu volto e faço mais um pouco de front-end, né? Ajeitar minha página daí. Beleza, galera? Tudo de bom pra vocês, um bom domingo. Muita fé, muita paz, muita calma. Obrigado pela atenção, obrigado pela consideração aí, especialmente pro pessoal que assiste meus vlogs. Agradeço a consideração, galera, beleza? E com fé em Deus, amanhã estamos aí com mais. Beleza? Fechou? Tudo de bom, até mais, hein?